Três. Gente, boa noite a todos e a todas que estão aqui assistindo o MacGuffin, mais uma live dedicada ao tema cinema brasileiro e identidade nacional. E hoje uma live muito especial, em parte porque eu estou aqui novamente com o grande professor Tiago Cabreira, que já esteve comigo no ciclo dedicado ao cinema europeu dos anos 50, com quem estou fazendo aqui um ciclo sobre cinema brasileiro e identidade nacional. Além do Tiago, outro motivo de eu estar muito feliz pela live de hoje é porque nós vamos ter o privilégio de contar com uma participação, um presente para vocês que estão acompanhando aqui essa live nesse domingo de carnaval atípico na história do Brasil, que é a presença incrível da historiadora e professora Mariana Martins, que vai se juntar para debater sobre história mais do que alguns dos filmes até agora. Mariana, seja mais do que bem-vinda, Thiago, seja mais do que bem-vindo. E só para esclarecer ao pessoal que entrou agora, o filme de hoje sobre o qual nós iremos falar é Como Era Gostoso o Meu 6, de 1970, do grande Nelson Pereira dos Santos. Nós vamos falar muito sobre esse filme que aborda história colonial, a nação tupinambá, a chegada dos franceses no Rio de Janeiro, na França Antártica. Mas antes de falarmos do filme, eu queria reiterar as boas-vindas aos convidados de hoje e perguntar à Mariana. Mariana, você gostaria de se apresentar, falar um pouco sobre você, o filme, o que você está achando de estar aqui conosco? Obrigada, Alexandre. Queria agradecer. É uma honra. Eu acompanho os vídeos do canal há um tempinho e realmente, sendo repetitiva, né, uma honra estar aqui com vocês hoje. Eu sou historiadora, também, né, formação. Atualmente eu atuo no ensino básico, né, mas sempre com um pezinho na pesquisa e diversas áreas. Acho que o interesse é amplo, sempre restrito. E eu acho fantástica a iniciativa do canal. Eu estou assistindo o filme e eu acho que vai ser um presente para todo mundo, porque é uma discussão muito interessante, muito pertinente, ainda mais no dia de hoje. Então, espero ser isso. Mais ou menos. Perfeito, Mariana. Prazer e a honra é minha pela sua presença aqui. E aquilo que eu mencionado, vai ser uma conversa super legal hoje. E eu, inclusive, daqui a pouco vou lhe passar novamente a palavra, porque eu adoraria saber sobre o filme. Só que antes eu vou passar aqui a palavra ao professor Tiago Cabreira. Tiago, seja bem-vindo mais uma vez nessa noite de domingo. E só antes dele passar a palavra, eu vou agradecer porque já temos muita gente assistindo a live. Gente, eu acho que já é uma das mais assistidas desde que comecei, agradecendo a Guilhermina, que está aqui desde 7 da noite, 3 minutos, e grande Carlos Frederico, com quem eu e o Tiago fizemos a live sobre morangos silvestres e sobre o leopardo. Um dia a gente vai conseguir colocar essa live toda disponível no YouTube novamente, depois que ela foi tirada pelo YouTube lá. Mas agradecendo por sua presença, seja bem-vindo, Tiago. Muito obrigado, Alexandre. Mais uma vez um prazer estar aqui nessa nossa série, né? Agora com uma convidada especial nessa série sobre o cinema brasileiro, identidade nacional, né? Ou identidades nacionais. E pegando, não à toa a gente está pegando grandes obras do cinema novo, algumas mais conhecidas, né? Começamos por um filme medalhão. Alguns consideram, né, nos cânones, o melhor filme brasileiro, está sempre disputando com o limite. E esse filme de hoje, menos conhecido, menos visto, mas que tem um dos melhores títulos, né? O título atrai, né? Eu acho que talvez seja o melhor título do meu gato pulando aqui na mesa, ou interferindo no enquadramento. Mas talvez seja um dos melhores títulos, né? Ou o melhor título da cinematografia brasileira, eu tenho dúvidas, assim, e que anuncia também
a qualidade do filme e a provocação do filme, que é bem no clima de um dos temas que a gente vai tratar ao longo dessa série, não só hoje, né, que é a relação desses cineastas, desse cinema com a antropofagia, né? Eu acho que vai ser um tema bem interessante, com o movimento antropofágico, melhor dizendo, né? Com a antropofagia é literária, tá? O filme é sobre antropofagia também no sentido, é sobre antropofagia, literalmente, né? No sentido, envolve antropofagia, no sentido histórico, né? No sentido factual, né? Mas a estética do filme, a proposta do filme é influenciada, assim como toda a geração do cinema novo, pela geração modernista, né? Pelos poetas modernistas, poetas e intelectuais modernistas, que pela primeira vez também tentaram refazer dentro da arte uma ideia de identidade nacional mais moderna, né? Enfim, então, nesse ambiente, nesse espírito modernista, ou melhor, antropofágico, né? No manifesto, o Oswald escancalha os doutores, né? Eu proporia, Alexandre, que a gente não se chamasse de professores aqui, porque senão eu vou professorar vocês também. Se vocês forem me professorar, eu vou sair professorando também. Vamos nos professorar aqui. Então, todos são professores aqui, né? Então, vamos tentar, como nós somos amantes do cinema aqui e também estudiosos, né, interessados, né, em todas essas coisas. E tentando complementar também a apresentação da Mariana, né, já que ela não falou, é muito relevante que ela esteja aqui, não só pelo ponto de vista feminino, né, que o filme também que é importante no filme, né, o próprio título do filme aparentemente se refere a um ponto de vista feminino, de uma personagem feminina na trama, mas também pelo fato dela ter um envolvimento da história. Ela estudou, né, na pós-graduação, no mestrado dela, o estudo dela foi relacionando a literatura, foi, enfim, uma literatura não brasileira, mas a literatura com a história. Então, é mais do que uma presença aqui, uma contribuição mais do que pertinente para o nosso debate aqui. Enfim, e é isso, minhas primeiras palavras. Aquilo que eu comentei no início, a participação da Mariana vai com toda certeza enriquecer aqui a nossa conversa sobre esse filme. E antes de eu passar a palavra para a Mariana, e inclusive, Mariana, sinta-se à vontade, caso você queira que eu coloque aqui na live qualquer cena. O filme já está engatilhado aqui. Eu adoro fazer o comentário ao vivo, uma trilha de comentário, como aquelas de especial de DVD, e nesse caso eu acho que não haverá problema a gente colocar aqui vários filmes. Só antes eu queria esclarecer para as pessoas que estão assistindo do que trata esse filme, que tem um título, como o Thiago falou, tão atípico, se comparado com outros filmes que se propõem a ter uma perspectiva semelhante, já que é um filme que tem seus traços cômicos, um filme que está longe de ser dos filmes daquele gênero que era muito popular nos anos 70, que eram as chanchadas brasileiras. Esse filme não é uma forma chanchada, ele não se propõe a ser uma, e, na verdade, a gente vai até depois, no curso da live, por que ele escolhe esse tipo de título, talvez até como uma espécie de piada ou ironia com relação aos filmes que, na época, já começavam a se ver presentes em diversas salas ao redor do Brasil. Do que trata o filme? O filme é baseado em uma narrativa, adaptação muito fidedigna do livro Duas Viagens, do Hans Staden, que era um mercenário alemão, explorador e aventureiro, que, como muitos outros aventureiros europeus, vem para a América do Sul no século XVI, e depois de uma série de percalços que envolvem naufrágios, ele ser resgatado pelos portugueses, ele acaba sendo capturado pelos tupinambás, com os quais ele vive na condição de prisioneiro durante vários meses,
e sempre soube a vir a ser devorado num ritual antropofágico tupinambá, que de fato ocorria, era quando eles devoravam um valente preso. Há muitos polêmicas sobre quais eram as nações ameríndias que mantinham essa prática e acabou sendo uma espécie de instrumento nas mãos das potências brancas para pintar as populações do sul do planeta como bárbaras ou selvagens, mas o fato é que algumas de fato mantinham essa prática ritualística em cenários de guerra. A narrativa do Hans Staden vira um livro em 1557, que é um mega sucesso de público na Europa 16, quando o mercado editorial já começava a se estabelecer de uma forma relativamente consolidada. E no caso do filme, como era gostoso meu francês, o Nelson Pereira dos Santos, que dirige e escreve, adapta essa narrativa, mas muda um pouco o percurso. Ou seja, ele não é mais um mercenário, ele é um mercenário francês que acompanha outros funcionários na missão do almirante Villegagnon, contra o almirante Villegagnon, que chega ao Rio de Janeiro com o projeto de estabelecer um entreposto colonial do Reino da França, quando a terra ainda não era plenamente ocupada pelos portugueses. Eles ainda estavam começando a ocupar algumas regiões da costa do que seria o território brasileiro no futuro. Esse francês acaba sendo, como podemos dizer, expulso da trupe, vamos falar mais para frente, e ele acaba sendo capturado pelos portugueses. No momento em que ele é capturado pelos portugueses, quando ele parece que é bravo dos portugueses, os tupinambás invadem. E os tupinambás aliados dos franceses. Só que o que torna a trama totalmente diferente é os tupinambás não percebem que ele é francês. Eles suspeitam que ele seja português. Então, eles decidem mantê-lo preso e declaram que eles vão depois de 8 meses, enquanto ele está na nação tupinambá, sob o poder do cacique Cunhambembe, interpretado pelo ator Pedro Incaçaí, se não me engano. Enfim, esse é basicamente assim, um apanhado geral da trama, que tem denúncias incríveis e assim, diversos diálogos com o que era estudado em termos historiográficos, em termos de historiografia da história colonial na época, e na verdade ela tem uma subvenção de todos esses primários que eram considerados sagrados pela historiografia brasileira e sobretudo pelo social do governo militar na época. Mas eu acho que eu já falei muito, apresentando aqui por alta trama. Gostaria muito de ouvir sua opinião sobre o filme. Mariana, que pontos você achou mais interessantes? O que você acha que desperta mais interesse? Queria muito ouvir sua opinião. Oi, Alexandre. Então, eu realmente não conhecia o filme antes de assistir. Então, teve uma primeira abordagem do tema. Eu acho que o que, como historiadora, uma das primeiras coisas que me ressaltou muito é o contraste, inclusive isso é feito de forma gritante, né, na contraposição entre o texto escrito e a imagem. Então, a questão do relato histórico, né, como você mencionou, a historiografia, a narrativa e o que efetivamente aconteceu, se é que a gente pode colocar nesses termos, né, a premissa básica de início e que, de encerramento, né, do filme que está presente, permeando a narrativa cinematográfica, essa relação entre o que está sendo retratado no cinema e o que está sendo retratado por escrito, né, o relato que fica, esse relato unificado de uma determinada perspectiva, de um determinado ponto de vista, que é o que ficou para a história, né, e apenas 100, 200 anos, 300 anos depois, a gente consegue rever isso, né? Então, isso é uma questão muito premente, que aparece logo de que apareceu logo de cara para mim, e dentro desse contexto, né, a relação entre o eu e o outro, que eu acho que isso é uma questão muito importante da gente considerar quando a gente, por exemplo, um Darcy Ribeiro que fala de selvageria e civilização, que são conceitos que vão estar sempre em jogo quando a gente fala, né, desse momento da história das Américas, não só do Brasil, mas, e o filme questiona isso, ele traz esse panorama, inclusive questiona esses termos, como já é comum da historiografia, né, fazer essa abordagem,
não é? E a relação mesmo ali entre os personagens, perdão, é a relação e de uma falta de compreensão, de uma intransponibilidade entre as diferentes culturas, percepções, pontos de vista e entendimentos, né? Então, essa mistura que não se mistura, essa heterogeneidade entre os povos formando a base do país, né? Grosso modo, foram os temas que mais me chamaram a atenção quando eu assisti, né? E que eu acabei me dedicando mais, mas o filme em si, ele é visualmente, né, chama muita atenção, é um belíssimo filme, e realmente, do ponto de vista temático, histórico, historiográfico e estético, né, eu acho que é um filme marcante, até pelo contexto em que ele se insere no seu momento de produção, como você mencionou. Então, acho que realmente é um ponto fundamental, né, da história do cinema e da história do país, eu diria. Perfeito, Mariana. Perfeito. Eu inteiramente contigo. E daqui a pouco eu já tenho até uma pergunta assim, já para você, que se você já quiser pensar nela, como você acha que o filme lida, ou se o que eu queria dizer sobre, digamos, os textos clássicos do Brasil e Polônia, porque o filme se mexe em um momento ao Manuel da o filme para a narrativa com intertítulos, assim, pequenos quadros negros, com passagens desses textos clássicos dados na escola pública brasileira, né, o filme era perfeito, ele se vale desses intertítulos talvez de uma forma meio irônica. Tem muita sua opinião a esse respeito, mas eu sei que ela deve ter vários. Quanto você gostaria de ver, o que ele acha mais interessante desse filme, o que ele chama mais atenção, Thiago? E como eu falei para ele, se você quiser que coloque qualquer imagem do filme, Thiago, só falar que ele já está engatilhado aqui. Ótimo. Eu começaria só desdobrando o que a Mariana disse, talvez para tornar um pouco mais didático para o espectador que não viu, o espectador nosso, que não é espectador, não foi espectador do filme ainda, não teve o prazer, mas vai ter certamente de ver o filme. Mas o filme começa de uma maneira impressionante, é uma abertura incrível do filme, quase um prólogo antes dos créditos, antes de entrar nos créditos, como uma paródia de noticiário, noticiário do tipo, talvez, um Globo Repórter, uma coisa assim, falando de... só que é uma carta do Villegagnon, uma suposta carta do Villegagnon ao Calvino, não cheguei a ver se de fato existiu, né? Mas uma carta do Villegagnon, né? Que é o líder, né? O chefe da expedição francesa, não é? Contando como são os povos que ele encontrou, e tudo que ele narra de negativo, ele só fala coisas negativas sobre os selvagens, não é? Tem um contraponto direto, né, na imagem. Então a narração e a imagem ficam numa dialética assim, incrível, né? E ainda tem um terceiro contraponto, que é a música clássica. Aliás, a música nesse filme é muito bem... a trilha sonora, né? Não só a música, é muito bem escolhida, né? Muitas vezes como contraponto de maneira surpreendente, né? Momentos que a gente espera uma música agitada, vem uma música calma, né? Momentos que a gente espera uma música ou um estado, né, calmo, né, vem uma coisa mais turbulenta. Então é muito interessante esse contraponto. Já no início ele põe uma música do século XVII, século XVIII, bem classicismo vienense, né? E contrastando, não é, com essa... de forma irônica, acaba gerando ironia, não só a imagem, mas a própria música, ela redobra a ironia, porque esse ideal, digamos, europeu, esse discurso todo
todo certinho, é uma falsidade imensa do Villegagnon, né? Pelo menos na versão do filme, né? Na visão do filme. Porque nós acreditamos na imagem, né? Aí vem a provocação, né? Não há documentos audiovisuais da época, por razões óbvias, não é? Mas a gente tem os documentos, não é? As fontes primárias que se utilizam são esses relatos dos europeus, né? Então, muito complicado, né? A história reconstruída a partir apenas desse relato. Era isso, né? Eu entendo que era isso que a Mariana, em grande medida, estava encaminhando por aí, né? Além de todas as outras coisas que ela falou. Mas esse início, assim, poucos minutos, põe assim, que o filme vai questionar justamente a historiografia tradicional. Olha, aquilo que vocês aprenderam na escola, espera um pouco, ou enfim, né? Ou aprendiam na escola, né? Não sei, né? Ou que o espírito, né, do colonizador queria que nós aprendêssemos na escola sobre a chegada dos europeus aqui, não vai ser narrado, não vai ser contado da maneira tradicional. Então, já é uma subversão. Você se apropria do documento histórico, né, do documento europeu, como não só nessa narração aí, mas nos intertítulos. O filme é todo... O seu som falhou um pouquinho, Alexandre, nesse momento. Aí, só repetindo um pouco, o filme é todo... não diria totalmente entrecortado ou dividido pelos intertítulos, não é necessariamente a divisão do filme, você pode dividir de outras formas a narrativa do filme, mas tem uma certa correspondência com a interposição dos intertítulos, né? Intertítulo é como no cinema mudo, aparece um, só que nesse caso não são, são extradiegéticos, né? No caso do cinema mudo, o intertítulo era uma fala do personagem que estava lá, porque não existia, não é, o cinema silencioso, não existia o som gravado, né? Então, nesse caso, não. Nesse caso, é algo assim que, aparentemente, da primeira vez que você vê o filme, eu, pelo menos, vi mais de uma vez o filme, né? Vi, hoje estava vendo pela terceira vez, mas da primeira vez que eu vi, eu falei, pô, ele forçou aqui, parece que ele escolheu meio aleatoriamente esses intertítulos, essas citações de o padre Manuel da Nóbrega, citações Mem de Sá, de grandes figuras, né, cronistas, né, desse primeiro momento do Brasil, né, colonial. E você fica assim, pô, mas peraí, a relação é meio vaga, né? A relação da segunda vez que você vê o filme com mais atenção e já sabendo onde ele vai chegar, né? O nível da ironia e do contraponto que ele está querendo atingir, fica muito mais claro como os intertítulos são perfeitamente bem pensados, né? Sem obviedade, sem didatismo também, né? Sem uma relação assim tão direta, assim, é o contrário do que está sendo falado, assim como nesse início também, não é exatamente o contrário, né? Mas é algo que contrasta, né? Um contraste entre a narrativa oficial e o que ele vai mostrar, né? Enfim. Exatamente, Thiago, exatamente. Inclusive, muito saber só para esclarecer as pessoas que estão assistindo, e detalhes, gente, tem muita gente assistindo, e é só dar uma fugida a todo que está aqui com a gente, e fazer também comentários sobre isso que vocês estão vendo nesse instante na live, que são os créditos do filme, que estou conversando há algum tempo com a e provavelmente os créditos de abertura, qualquer filme. Basicamente, o Nelson Pereira dos Santos insere no fundo um canto indígena e, interposto junto com o elenco, produção, ele insere gravuras provenientes da primeira edição do livro do Mesa Brasil de 1532, das gravuras do Teodoro de 1592, certo?
Alexandre, desculpa interromper você, mas é que para a gente tá difícil aqui, até tá cortando muito. Agora parece que o seu voltou, tenta aí. Parece que melhorou, não sei se tem como melhorar aí. Ah, tava cortando muito o som. É. Ah, não. Estão me ouvindo, gente? Então, tá tudo tranquilo? Se tiver algum probleminha, vocês podem avisar, tá? Por enquanto tá tranquilo? Tá tranquilo. Se for o caso, talvez tirar o vídeo, o seu vídeo, não sei, ou então não passar. Você quer que passe? Eu não sei se eu posso passar as imagens, né? Talvez esteja sobrecarregando isso, não sei, o seu... Não? Talvez não, o seu... Mas, não sei. Vamos fazer o seguinte, gente, vamos assim, porque eu acho que agora já melhorou. Vamos ver. Qualquer coisa, você pode fazer, ok? Continua travando muito, Alexandre. Perfeito. Vou fazer o seguinte, gente. Eu vou tirar aqui minha câmera. Vocês conseguem me ouvir? Melhorou muito. Vai lá, Alexandre. Sim. Infelizmente, perfeito. Não podemos ver a sua cara de caraíba, mas vamos. Mas não tem problema. O que eu estou comentando, gente, era de que eu e o Thiago tínhamos conversado um pouquinho mais cedo sobre como esses créditos de abertura são talvez os maiores créditos de abertura de qualquer filme brasileiro. E basicamente o Nelson Pereira dos Santos, de utilizar as figuras da primeira edição dos Duas Viagens ao Brasil, do 1557, mesclado com o Debris, de 1592, que você tinha comentado. Você concorda, Thiago? Sim. É só porque estava muito ruim, mas agora melhorou. Vai lá. Eu abri o microfone e melhorou. Vou deixar aberto, talvez seja sorte, seja alguma coisa, né? Vai lá. Continua. Ah, perfeito. Você falava dos créditos fazer... com as gravuras do Debris, né? Que são inspiradas nas gravuras da própria edição original do Staden, né? As que ficaram eternizadas foram do Debris, numa publicação de 1592, né? Essas imagens são assim, e esses créditos entram justamente, o choque é, você estava ouvindo música clássica, totalmente descontextualizada, que não existia naquela época, Renascença, e aí, de repente, entra o canto indígena, né? Muito, muito interessante, muito forte, muito... né? Se eu não me engano, é o do final também, é o mesmo do final, não tenho certeza não, mas eu acho que é. Isso, é o mesmo do final, Thiago, e vale mencionar uma coisa, que é importante, é o Dries, que se não me engano, mesmo do Sarrovix e Guaratã, que faziam MP nos anos. Tá. O Alexandre, continua muito ruim. Quer que eu tente compartilhar as imagens, ver se melhora? Eu compartilho e você... Ah, se puder, Thiago. Eu vou então tirar aqui o stop screen. Vocês conseguem me ouvir, gente? Agora? Agora melhorou, Alexandre. Eu acho que se projetar as imagens pode ficar mais leve para a internet. Pode ser que seja isso, então, gente. Mas, por favor, se vocês não estiverem me ouvindo, podem falar, tá ok? Vocês nesse momento estão me ouvindo? Estamos sim. Agora tá ótimo. Agora está dando para ouvir. Thiago, consegue compartilhar o filme, Thiago? Você acha que... Vou pegar aqui, só um instantinho, mas pode ir falando que enquanto isso eu pego. Vai lá. Se eu pudesse complementar o que o Thiago estava comentando a respeito da música, eu acho muito interessante porque o filme é repleto de ruídos, né? Ruídos entre o relato, que é a imagem mostrada, entre os próprios personagens, entre o francês, a Savoy Pepe, né? Então ele é cheio de contraste. Eu acho muito interessante que a música ela vem nessa toada também, né? De sempre estar gerando esse ruído ao longo do filme. A própria intercorte, né? E intertítulos, acaba fazendo um pouco esse papel aí também, de gerar sempre esse estar
assistindo aquilo, mas há um ruído, há uma pausa, há uma consideração. Então, eu acho que faz, né, faz sentido dentro desse contexto geral e é muito complementa, né, eu acho, nesse sentido também. Então... Com certeza, Mariana. Eu acho que... Vocês conseguem me ouvir? Agora, de vez em quando, eu vou perguntar isso. Tá tranquilo? Agora não, agora melhorou. Por enquanto, está ótimo. Está dando para ouvir tudo. Ah, perfeito. E só para dizer, Thiago, eu vou fazer o seguinte. Vamos ver aqui se eu consigo... O Thiago colocou o filme... Preciso adicionar ao streaming. Então, vamos ver aqui como vai ficar. Tá tranquilo até agora, gente? Tá ótimo. Por mim, tá. E eu peço desculpas a todo mundo que está acompanhando, por conta dos meus problemas técnicos, mas acho que agora está resolvido. Se tiver qualquer coisa, por favor, tanto os meus convidados quanto quem estiver assistindo, podem falar que vamos tentar resolver o mais rapidamente possível. Eu concordo totalmente contigo, Mariana, dessa questão dos ruídos. E uma coisa que eu tinha mencionado naquela hora que deu o problema é que o que é muito importante lembrar é que a trilha sonora desse filme é feita pelo José Rodrigues, que deu do grupo Sá Rodrigues e Guarabira, que é um dos grupos mais importantes dos anos 70, da MPB, anos 70 e 80. Eles são muito famosos por terem feito a música tema do Rock Santeiro, mas é o José Rodrigues que faz a trilha sonora desse filme. E ele dá um muito grande a músicas e cânticos indígenas. É uma trilha sonora que tenta, num certo sentido, traduzir, como a Mariana falou, os sonhos daquele período. À medida que são esses sonhos que ela observou tão bem, que nos ajudam a, talvez, nos vermos envolvidos nesse ambiente histórico que é abordado pelo filme. Mas eu fiquei curioso, Mariana, sobre aquela questão que tínhamos para você. Falou esses intertítulos que vêm com essas assim, de obras clássicas do período colonial. Eu queria muito saber sua opinião a respeito, como historiadora. O Thiago colocou um excelente exemplo aí, o do Aba de TV, que, em certo sentido, cobre a chegada dos franceses no Rio de Janeiro, faz crônicas sobre esse período. Eu queria muito saber sua opinião, Mariana, sobre o filme usar esses textos no, na confecção da sua narrativa. O que você achou disso? Eu acho que ele tá sempre brincando com esse limiar, né, do histórico, do relato do Hans Staden, da ficcionalização que está sendo feita ali. O Hans Staden era mercenário alemão, ele não era francês, então é uma apropriação por si só já daquela história, né? Então está sempre nesse limiar. Eu acho que o Thiago adiantou algumas coisas dessa discussão, como, por exemplo, né, o primeiro relato é muito marcante, a gente ouvindo, né, ouvindo o Villegagnon contando uma coisa nos soa familiar, é um relato familiar de um colonizador, e a gente vê uma coisa completamente diferente, né? Ah, ele saiu correndo e ele tentou fugir, e a gente vê claramente o rapaz sendo jogado no mar, né? Então, desmente, né? É a imagem que desmente, de início já questionando essa veracidade dos relatos, né? Isso permeia um pouco os outros, como o Thiago comentou, o tom não é tão irônico, tão abertamente contraditório ao longo do filme, mas, por exemplo, o intertítulo do padre José de Anchieta na captura do francês, ele fala, não, da barbaridade, são os povos horríveis, e a gente não vê bem isso. Na verdade, o que a gente vê, os principais elementos de barbarismo, digamos, de barbariedade que a gente vê, é no trato entre os próprios europeus, né? Particularmente dos franceses no início, né? Mesmo já, enquanto o programa conta a história, né? Da morte, infelizmente, mais tempo que depois mesmo, né? Quando chega o negociante, o comerciante, perdão, francês, e que para não colocar em jogo a relação que ele tinha com os Tupinambá, diz, não, não, é português, pode matar. Né? Então, e a gente questiona, então, essa relação entre eles, onde está a famosa civilização barbárie, né? Onde está isso? Existe isso? O que está acontecendo? Né? Então, eu acho que isso é uma relação muito importante, trazer esse texto, estar brincando com esses relatos históricos, questionando a todo momento
o que é que vocês conhecem, não? Como o Thiago colocou, o que você estudou na escola, o que você leu, você parou para pensar sobre isso, você questionou que talvez haja uma outra possibilidade para esse relato, né? E eu acho que, para além disso, sem querer jogar a conversa, estamos nem próximos de falar do último momento do filme, mas ele também serve um papel muito interessante, que é para deslocar não só a narrativa, mas colocá-la dentro do panorama histórico mesmo do país. Então, quando a gente tem o final mulher, né, quando chegarmos lá, chegaremos lá, mas é, o último título, né, do Mensah, ele nos coloca dentro do relato histórico brasileiro, ele tira da gente aquele momento, aquele acontecimento, coloca num panorama mais amplo. Então, é realmente uma narrativa da formação do Brasil, é uma narrativa desse encontro, desse choque cultural, desse encontro de povos, dessa relação inicial que se estabelece, né? É, ao mesmo tempo, ficcionalizado, né? Aparece, ele se coloca nesse ruído entre o real e o ficcional, mas questiona, né? Em suma, o que a gente conhece do relato histórico, do que a gente conhece nesse momento histórico do nosso próprio país, né, do que nos foi passado, de forma bastante eurocêntrica, e ao mesmo tempo ele traz, é quase como uma facada final, né, a gente quase que leva na cabeça como o francês leva, com o choque de realidade, né, do que efetivamente aconteceu. Então acho que tem um papel fundamental, além de como foi mencionado logo antes, causar esse estranhamento, esse ruído, né, ao longo do filme. Você está lá, está assistindo, aí vem o título, mas você faz você questionar o que você está assistindo. E como o Thiago comentou, né, você assiste de novo, você percebe qual é a relação que está sendo estabelecida, por que, que isso está ali. Então, ele faz você questionar o que você está assistindo e o que você conhecia, quase que puxa o espectador para dentro desse filme. Não é um filme que você vai assistir comendo a sua pipoquinha calmamente, de forma passiva. Você é forçado a interagir com o filme, você é forçado a questionar. Eu acho que isso é um fator fundamental, assim, incrível, que o Nelson Pereira dos Santos consegue com esse filme. Eu não sabia se meu microfone estava aberto, aí eu minimizei aqui, mas eu posso deixar tocando, peraí. Porque para ver aqui a minha tela eu preciso de minimizar, questões técnicas, né? Mas eu queria dizer sobre essa, tudo isso que a Mariana falou, eu também queria só contextualizar um pouco o que a gente falou um pouco sobre o Glauber, acho que merece falar sobre o Nelson, porque o Nelson eu sei que é voltar atrás do que a gente já voltou atrás, né? Vou começar com a fundação do Brasil, justamente, é o que a gente está começando hoje, mas a fundação do Cinema Novo, né, oficialmente se dá por uma geração jovem ali, né, em meados da década de 60, o movimento Cinema Novo, né, ele vai crescendo no início da década de 60, não é? Em torno de alguns cineastas, a gente já falou deles, vários, Glauber, Joaquim Pedro, Leon Risman, Joaquim Pedro de Andrade, eu já falei do Joaquim Pedro, né? E mais, o Alexandre, que a gente, Rui Guerra, alguns que a gente, enfim. Eduardo Coutinho, Cacá Diegues. Cacá Diegues, muito importante. Depois entram outros, Arnaldo Jabor, enfim. Mas é muito interessante que todos eles de uma geração diferente do Nelson. O Nelson começou a fazer, ele costuma falar nas entrevistas dele, eu já estava no quinto filme quando o pessoal começou a produzir, não é? E ele foi um pouco patrono de alguma forma, por exemplo, ele editou o Barravento, né, que foi o primeiro filme do Glauber, né, ele ajudou a editar, pelo menos, né, não sei se o crédito é só dele ou é dele com o Glauber, né, e a montagem. E eu queria dizer, assim, o Nelson pelos filmes que ele fez na década de 50, não é, ele seria o nosso Rossellini, já que a gente também abordou o Rossellini, ele trata do drama. Ele fez, né, para citar, para ser mais concreto, né, sobretudo Rio 40 Graus e Rio Zona Norte, ele fez filmes que marcaram na década de 50 um realismo, né, e uma preocupação ética com a questão social, que, e ao mesmo tempo uma pobreza de meios de produção.
e saída dos estúdios, todos que remetem ao neorrealismo. Então ele diz que, ele fala nas entrevistas, era uma inspiração direta mesmo. O neorrealismo mostrou que a gente podia fazer um cinema sem depender de grandes produções, estúdios, e aquilo ia ter outras condições, ia ter uma outra estética, mas que ia ter também uma outra ética, né, que era importante para nós. Agora, então, quando essa segunda geração, digamos assim, não uma segunda geração, o cinema novo de fato começou, o Nelson foi absorvido, ou foi cooptado, ele fala, né, pelos jovens, né, que se encontravam principalmente no Rio de Janeiro, aqui no Rio de Janeiro, né, e ele acabou, digamos, sendo adotado e adotando, né, se identificando com essa geração. E ele realmente muda bastante. Ele diz, a minha vontade de fazer um próximo filme, ele dizia, né, a minha vontade de fazer um próximo filme é mudar, inclusive a estética, a forma, experimentar uma nova forma. Então é incrível que na obra dele, ele fez filmes como esses, neorrealistas, chegando ao cume do Vidas Secas, de despojamento, né, de enfim, realismo, naturalismo, e ele fez o Asilo Louco, que o próprio título é Asilo com Z, YLLO, não sei se é a forma arcaica, mas é claramente zoeira, né? É um título que não se dá ao alienista, uma adaptação do alienista. Parece assim, né? É um título zoeira, né? Que é o filme imediatamente anterior. Ele fez muitas adaptações literárias do Graciliano, ele adaptou também, além do Vidas Secas, do Memórias do Cárcere, aí num estilo realista, e foi muito premiado por isso. Mas essa adaptação do Machado de Assis foi completamente carnavalizada, né? Foi completamente... era muito esquisita, assim, era muito... Eu diria que é um filme bem, pelas cores, pelas coisas, é bem tropicalista, assim, ou pelo menos afim aos ideais tropicalistas, e é um filme que toma liberdades muito grandes e tal. É muito diferente esteticamente, sobretudo na direção de atores desse filme, que eu acho que a gente tem que destacar por ter uma grande quantidade, né, de figurantes esse filme, né, que são muito importantes para dar caracterização. Começou um parabéns para você aqui, não sei se vocês estão ouvindo. Está dando para ouvir? Então, se eu estiver atrapalhando, eu passo a palavra. Não, de forma alguma, pode continuar, Thiago. Mas o Asilo Muito Louco, que eu revi também recentemente, embora seja uma adaptação interessantíssima do Machado de Assis, é um experimento completamente diferente. O Fome de Amor, que eu também agora eu acho que vem logo depois desse, também tem uma estética completamente diferente, já mais próximo de um existencialismo, de um Antonioni, uma coisa assim. Mas ele, e ao mesmo tempo, tem algumas características, por exemplo, da montagem do Nelson, do tipo de contínuo que ele consegue criar, muito poético na montagem. A gente pode dar alguns exemplos aqui, né? Mas, por exemplo, essas cenas, a gente viu, eu pus uma velocidade 2, tá? O filme não é tão rápido assim, mas esse combate aqui... Ele se dá em poucos. O filme tem 1h20, não é isso? Você me ajuda aí. Até aí, né? 1h20. O filme conta muita coisa em pouco tempo, tá? Conta muita coisa. E aqui tem um quiproquó imenso que confunde o espectador no, né? E até porque o filme é todo feito em tupi. Todo mundo falando tupi, né? A gente não está acostumado com isso. É um quiproquó imenso, porque ele é capturado primeiro, que eu acho interessante a gente tematizar, ou enfim, tratar como tratar especificamente, porque ele é inicialmente capturado por um líder tupiniquim, tá? Que é aliado dos portugueses. Espero não ficar muito confuso para o espectador que não viu o filme, mas é um tupiniquim aliado dos portugueses, tá? E aí se oferece dois caminhos para ele. Há uma disputa entre os portugueses, aliados dos tupiniquins,
e os tupiniquins. O tupiniquim quer fazer ele ser comido por um líder, o tio, o líder dele. E o português quer aproveitá-lo como escravo, porque parece que ele tem a experiência de bombardeiro, né? Enfim, com armas, né? Que o Hans Staden, o alemão, né? Que verdadeiro, que inspirou a história, realmente tinha, né? Então, nesse momento, ele está também, né, entre a cruz e a espada. Ele também está para ser comido, só que pelos tupiniquins, ou, né, vai ser escravizado pelos portugueses, né? Então está aí nessa... ele fugiu dos franceses e caiu na mão de duas opções horríveis. E aí ele batalha do lado desses tupiniquins, né, contra os tupinambás, que são aliados dos franceses. Então, quando ele é capturado, ele é naturalmente identificado como português, porque, né, ele não estaria lutando com os tupiniquins se não fosse, faz todo sentido, né, que ele seja identificado como francês, para os índios tupinambás, que são aliados dos franceses, né? E aí há uma disputa entre dois tupinambás, né? Deixa eu pôr aqui esse momento, eles começam a brigar. Olha, ele é francês ou não é francês? E aí fazem ele repetir, falar uma frase, né, em francês e o outro em português. Só que isso não resolve, ninguém consegue resolver se ele é francês ou não. Continuam achando que ele é francês, que ele só está tentando enganar para não ser... para não sofrer as consequências que ele sofreria sendo português, não é? Então, é muito interessante que aí eu acho que mudou o ponto de vista do filme já, porque o ponto de vista do filme, se o espectador se abria a isso, né? Essa confusão tem que ser interpretada pelo espectador, deve ser interpretada pelo espectador atento, como completamente natural. Assim como nós, ao vermos a guerra ali, não diferenciamos nosso olhar europeu, né, colonizador ou colonizado, colonizador, colonizado, brasileiro, né, não vai identificar a diferença entre tupinambá e tupiniquim na guerra. É muito justo que eles não identifiquem entre francês e português. E eles vêm de uma... também a Mariana, a gente que estava conversando hoje à tarde, faz todo sentido, até porque a raiz da língua é a mesma. São línguas românicas, francês e português. Então, essa diferença que para nós é tão clara, o francês, o português, como assim, né? Espectadores podem ter essa indignação, né? Não, gente, para o indígena, para o nativo tupi, não tem obrigação nenhuma, aliás, é muito natural. Então, nós já estamos, esse engano daqui é muito legítimo. Esse engano não é um engano porque eles são idiotas, né? De jeito nenhum. É um engano por essa diferença cultural muito grande, não é? Entre europeus e os índios, né? Os povos nativos, em geral, né? Enfim, falei muito. Não, de forma alguma. Está enriquecendo aqui o debate. Mas antes disso, eu queria fazer só um pequeno comentário. Mas antes de perguntar, gente, vocês estão me ouvindo tranquilo até agora? Estamos, voltou melhor. Ah, perfeito, ótimo. Então, gente, eu concordo totalmente com o Thiago nessa questão que o Nelson Pereira conseguiu fazer uma obra polifônica, com diversos pontos de vista paralelos. Mas eu acho que, sobretudo, ele faz um filme que tem uma espécie de intuito ou vontade subversiva, assim, usando um termo que estava muito em voga no regime militar, mas ele tenta subverter uma espécie de historiografia oficial, ele tenta subverter uma espécie de cinema oficial sobre as relações entre europeus e indígenas no continente americano. Uma coisa importante de se observar nesse filme é que, diferente de muitas narrativas do cinema brasileiro, do cinema norte-americano, sobre contatos entre europeus e indígenas, que quase sempre começam com o mesmo plano, ou a mesma sequência de abertura, que é uma caravela ou um galeão espanhol chegando à América, ou seja, a primeira perspectiva
é do mar, assim, você já acompanha o invasor, você tudo a partir de uma perspectiva europeia, você chega no continente americano. Esse filme já começa na América, a câmera já está posta na ilha de Villegagnon, nós estamos vendo, portanto, no início, uma espécie de perspectiva polivalente, você está vendo tanto aqueles brancos que já estão ali estabelecidos há muitos anos, quanto a perspectiva dos tupinambás, que estavam ali envolvidos com os chineses. E apenas a título histórica, o envolvimento dos tupinambás com os franceses é tão profundo que chegou a haver uma aldeia tupinambá francesa, ou franco-tupinambá, chamada Urim, que ficava na região do que hoje é o Barco da Glória, no Rio de Janeiro. E foi um dos últimos bastiões a ser destruído pelas tropas portuguesas quando da guerra de expulsão dos franceses e de extermínio da população tupinambá, porque, no final, o Estado ganha a guerra eliminando a população tupinambá. Isso é um fato, foi o processo de ocupação e formação da cidade do Rio de Janeiro. Porém, o que é interessante no filme é exatamente esse questionamento constante dos clichês de filme de colonização do continente americano. Ou seja, ele já começa com uma perspectiva em terra, ou seja, você não vê o mar, você não vai ver as coisas exclusivamente da perspectiva dos europeus. Segundo, como muito bem observou, a maior parte dos diálogos no filme são em tupi. Você não vai ter aí os atores falando em português. Traduzidos fala em francês. Pelo grande Humberto Mauro, desculpe interrompê-lo, mas eu acho que é o pioneiro do cinema brasileiro, né? O grande pai, esse sim é um pai indiscutível do cinema brasileiro, que fazia uma produção, né, com parquíssimos recursos lá no interior, Cataguases, né, de Minas, enfim, mas vai lá, colaborou até esse momento com o nascimento do Cinema Novo. Com toda certeza, Thiago, Humberto Mauro é talvez um dos grandes arquitetos da cidade brasileira no cinema, e de fato, quase como se fosse uma referência aos filmes que ele produzia nos anos 40, sobre a história do Brasil, as escolhas do Nelson Pereira neste filme. Outra questão que o filme faz, e que, em certo sentido, é mais um passo na construção, é o fato de não haver nenhum tipo de linha moral clara entre os personagens. Você não vai ver nenhum europeu exclusivamente representado como alguém bom. O personagem principal, que só é chamado nos créditos como o francês, detalhe que todos os personagens europeus do filme, nenhum deles tem nome, assim, nenhum deles recebe, enquanto os personagens indígenas têm nome, Cunha Pempe, Sempoepepe, todos recebem um nome, mas os só chamados de o francês, o comerciante francês, o soldado português, ou seja, algo que no filme brasileiro ou norte-americano inverteria, ou seja, você veria normalmente indígena 1, indígena 2, e aí Joff, Pero Magalhães, e aí o que ele faz é inverter isso também. Mas, sobretudo, essa ideia de um lugar moral. Nenhum europeu está ali necessariamente com boas intenções, ele não idealiza os portugueses, muito pelo contrário, o intuito deles é a não hesitação em escravizar o francês para poderem ter sociais, e ele não idealiza os franceses. O que estávamos até conversando, eu e o Thiago, o filme, num certo sentido, desconstrói uma premissa, digamos, de fundo racista que é muito presente numa espécie de senso comum historiográfico brasileiro desde o século XIX, que é uma hipótese de que se nós tivéssemos sido colonizados pelos povos europeus do norte, nosso país seria desenvolvido, ou nossa civilização seria avançada, se tivessem sido os franceses, ou os holandeses, ou os ingleses. E o que o filme coloca é, ali não há essa diferenciação, são todos brancos, e são todos exploradores de terra indígena. Todos atrás do pau-Brasil, né? Todos atrás do pau-Brasil. Exatamente. E, enquanto isso, os indígenas, por sua vez, não são o bom selvagem do Rousseau. Eles têm seus
estratégicos, disputas internas. O Cunha Bembe passa o filme todo questionando como é que ele pode ter pólvora, e ele fala assim, eu quero pólvora, e ele quer a pólvora, na nossa impressão, para lutar contra, mas ele na verdade usa a pólvora para lutar contra os tupiniquins, ou seja, ele está muito mais focado em lutar contra outros indígenas do que necessariamente em, digamos, formar algum tipo de frente contra o invasor europeu. Então, assim, ele tira esse lugar moral que a maior parte dos americanos e brasileiros colocava nas relações coloniais. E várias outras desconstruções, como, por exemplo, isso eu queria muito ouvir a opinião da Mariana, até porque eu acho que eu estou falando muito até agora, mas seria a desconstrução também do lugar de gênero da mulher indígena, na maior parte, não só dos filmes, mas também das obras literárias do continente americano, que normalmente sempre retratam relações brancos com indígenas, normalmente, sob um viés trágico, em que essa mulher morre em busca do seu amor, que é um homem branco. Se lembrarmos o caso emblemático da personagem Moema, no poema Caramuru, de Santa Rita Durão, do século XVIII, em que ela morre afogada, tentando encontrar o seu homem enquanto ele parte para a Europa num navio. E nesse filme faz o oposto. A Sengoepepe, que aparece agora na tela, interpretada pela Ana Maria Magalhães, ela ama o personagem francês, pelo menos nós acreditamos na sinceridade do amor dela, mas deixa bem claro que esse amor vai redundar nela devorando o francês. Ou seja, ele pergunta, uma cena maravilhosa, você realmente vai me comer? Ela fala, vou. E ela sem hesitar. Assim, inclusive, o final do filme, quando estiver chegando, a gente vai ver, ela se mostra muito mais. Alexandre, desculpa, só para complementar, né? Tem uma pergunta antes, né? Ela pergunta, você vai chorar? Que era sinal de covardia, né? O guerreiro diante da morte ritualística da antropofagia. Se ele chorar, aquele ritual todo vai perder o sentido, porque é justamente a coragem que quer ser comida, né? Que quer ser absorvida pelos... Então, você vai chorar? Aí ele diz, ele não responde, mas ele pergunta, você não vai ficar triste? Eu vou, mas vai me comer mesmo assim? Vou. Então, é assim, o diálogo completo é muito, muito legal. Você vai ficar triste? Vou ficar bem triste, mas vou comer você mesmo assim. E ela dá um sorrisinho, assim. Vários momentos quando ela está... e ela contamina ele. Essa cena é incrível, na verdade, né? Dela contando, mas aí vamos, acho que mais para frente, discutir, né? Mariana pode falar sobre essa questão... no geral, né, sobre a mulher, a personagem feminina. É um lugar, assim, imenso, mas vamos tentar. Mas, de qualquer forma, antes de responder essa pergunta, eu não quis interromper, eu estava até procurando, queria achar a palavra que eu estava querendo lembrar. Essa questão da representação do eu, do outro, de trazer esse retrato do português, não só questionando a relação moral, ética que eles travam entre si e para com os indígenas, né, os povos originários, né, eu acho que é muito interessante essa brincadeira do ponto de vista, do que a gente ouve, do que a gente vê, tudo isso é muito interessante, principalmente num contexto, né, de estar relativizando esse papel central do colonizador. Então, quando a gente vê, por exemplo, tangenciando um pouco história da arte, a gente tem um quadro do século XIX, Victor Meirelles, A Primeira Missa no Brasil, uma análise rápida daquele quadro, você vê não só a cruz no meio iluminada, mas os europeus em pé numa posição de valor, numa posição de prestígio, enquanto os inferiores, os indígenas estão não só deslumbrados com aquela coisa maravilhosa que estão vendo, que estão entrando em contato agora, né, com essa luz, literalmente, mas estão pelos cantos do quadro, abaixados, escurecidos, em posições secundárias. Isso é muito comum, não só em relação à história brasileira, a gente vê isso, eu não consegui achar o nome do autor, do pintor de um quadro também bastante famoso, Vasco da Gama, Chegando à Índia, né, a Calicut, mesmo panorama você tem, ele está sendo recebido pelo, esqueci o nome, não é o rei,
mas tem o nome do... mas não vai me ver, mas do líder, né? Em Marajá? É o Marajá? Marajá, eu acho que é Marajá. E o Marajá está sentado. Quem está em pé no centro do quadro é o Vasco da Gama. Então, esse é o papel visual e escrito que a gente sempre teve. Eu acho muito interessante, numa pesquisa que eu estava fazendo a respeito disso há muitos anos atrás, da escola Namban, era isso que eu estava procurando, que é a escola japonesa, uma escola artística do século XVI. E se você vir os quadros que os japoneses representam, os portugueses são esquisitíssimos. Eles são representados de acordo com a representação artística japonesa, né? Então, eles têm o olhinho puxado, eles têm todas as feições que a gente caracterizaria de uma arte japonesa, mas eles têm umas calças bufantes ridículas, uns cavanhaques meio estranhos. Então, é um estranhamento para com o outro. Então, isso traz muito, rapidamente, muito em frente, a questão quem é o outro? Quem sou eu, quem é o outro? Porque a gente fala da relação eu e o outro e essa aproximação, mas a gente está sempre se colocando, né? O outro é o que nos é estranho. E o que o filme nos força a fazer é tentar fazer um shift, desculpa, mas uma inversão desse olhar, né? E trazer um estranhamento com o outro sendo europeu, o que para a gente... Digo particularmente, né? Para mim, e acho que para todos aqui que estão, né, falando na live, é muito difícil se colocar nesse papel e imaginar que o estranho é o europeu chegando no navio. Mas se a gente percebe nos relatos originários dos povos do México, dos povos da América, do restante da América Latina, a percepção, você tem nos povos brasileiros, a percepção que Maíra ia trazer o quê? O grande... Né? Era um ser superior, um ser iluminado que ia vir para ilustrar. Então, a percepção inicial de que esses povos que estão chegando, exatamente, obrigada, são bons, né? Numa relação bem estrito senso, né? De bom, mal, mas e a inversão dessa lógica, a quebra dessa expectativa de forma trágica, né? Que se dá quando esse contato é aprofundado, quando esse contato é estabelecido. Né? Então, eu acho que essa é uma relação muito importante sempre que a gente for pensar a relação, principalmente nos primórdios da colonização. Né? Depois a gente percebe, a gente tem os aldeamentos, a gente tem a escravização, a gente tem as bulas papais, a gente tem toda uma complicação depois, mas nesse primeiro momento, desse primeiro encontro, desse primeiro choque entre esses povos, né? Essa relação entre o eu e o outro, e questionar exatamente a posição, quem é o eu, quem é o outro dessa relação. Né? E trazer esse estranhamento para a gente. Né? E o filme propõe um pouco isso, ele tenta dar essa abordagem, né, também. Desculpa, falei muito, mas era um ponto que eu estava. Vocês estavam conversando e eu estava pensando exatamente sobre isso. Mas voltando então à pergunta sobre a questão do papel da mulher, Alexandre. Eu gostaria muito da sua colocação sobre isso, Mariana. Antes de mais nada. O que você falou agora foi, assim, eu achei sensacional a colocação. Acho que quem está acompanhando a live até esse momento está na minha posição. A comparação entre a primeira missa do Brasil e a chegada de Vasco da Gama em Calicut, achei que foi uma comparação incrível. E exatamente essa questão desse primeiro contato que você abordou. Inclusive, eu falo isso só para reiterar que adorei as colocações. E agora, perguntar, o que você vê nesse personagem da Sempope, nesse quesito? Assim, porque é um tipo de personagem indígena bem diferente de como a literatura, os quadros, os filmes costumam. Você não acha, Mariana? Sim, eu acho que sim. Falando em relação à Sempope, particularmente, da representação da mulher, no caso. Só porque eu tenho uma falhada aqui. Exatamente. Isso. Eu acho que, assim, principalmente para a gente estar falando do papel da mulher na sociedade, a gente tem um quadro muito claro, né? Na historiografia, na literatura, a gente tem Montaigne, Darcy Ribeiro, passando por todos os outros. E o indígena já é, usando o indígena, né? Não o povo original, se o indígena já é que leva aquela vida mansa, que, poxa, já tem tudo ali, né? Não quero dizer nada de ruim com isso, mas ele está lá, tem tudo de bom, não é ruim. Que a gente consegue nas entrelinhas trazer todo um questionamento a respeito dessa interpretação, se essa já é a visão do indígena, né, a mulher, então, ocupa
papel ainda mais como secundário. Ela está ali, ela acompanha o marido, ela está infantil, ela serve a marido ainda mais em sociedades que não são monogâmicas, né? Então, existe uma relação ali, o homem, né, aquela figura do masculino como sendo central dentro das aldeias, né? E as mulheres, então, uma camaradagem, realmente, quanto mais mulheres à minha volta, quanto mais companheirismo, melhor. E, enfim, é uma figura muito estabelecida, quando não trágica, como você bem colocou na literatura romântica, né? A gente tem aí a figura do sofrimento da indígena, oh meu Deus, atrás do homem, enfim. De modo que a Sewai Pepe, então, ela vem revertendo esse papel desde o título do filme. Né? Parece que é ela falando com a gente, à medida que a gente começa a ver o filme, principalmente quando a gente chega ao final, parece que o filme é dela, né? No título, sem querer me apropriar demasiadamente em nome de Sewai Pepe do filme, mas o meu, né, ele traz essa particularidade também ali, que é bastante interessante, e ela é uma figura que ela é construída, ela é apresentada antes exatamente da gente saber quem ela é, não é? Então ela perde o marido na guerra, então o escravo que vem, o francês, é atribuído a ela, vira o marido dela, né? E ela fica tristíssima quando ele inicialmente não quer ter relações, quando ele não ocupa aquele papel, até ele entender, ou tentar entender, ou pelo menos agir conforme um pouco mais a expectativa, né? Daquela comunidade, da tribo ali. E então ela começa a criar esse vínculo, criar essa relação. E aí eu trago uma coisa que a gente comentou já há um tempo, que é esse ruído, que é essa intransponibilidade entre a percepção de um e do outro. Porque existe uma relação amorosa ali, ela sente um amor por ele sente um amor por ela, mas ele sente um amor romântico europeu. Inclusive, ele perde uma chance de ir embora. Quando ele chega com a canoa, com os tesouros que ele já tinha roubado lá do cemitério, do grave, do lugar onde havia sido enterrado o marido dela. Da cova, muito obrigada. Onde havia sido... Só uma ressalva, Mariana. Se é que esse tipo de amor realmente existia, sim, na época, né? Se é que existe, aí é uma outra consideração. Mas ele é retratado, o amor que ele sente por ela, e eu vou chegar nesse ponto agora, exatamente de ter a oportunidade de pegar a canoa cheia de tesouro e ir em direção ao navio, e ele não vai. Ele volta e ele implora, não, ele tenta convencê-la de que é melhor, que vai ter coisa, ela fica meio reticente, ele corre atrás dela, ele perde a oportunidade. Quando ele consegue engrenar com a canoa, o barco já foi, o navio já foi. Então ele perde essa oportunidade. Né? É muito diferente se existe, se não existe, qual é o tipo, como caracterizar esse amor que ele sente por ela, levaria ela para o novo mundo, ficaria com ela? Enfim, mas ele voltou. Ele voltou porque na percepção dele, se ele está casado com ela, ele vai levá-la junto. Ele quer levá-la junto. Agora, o amor que ela sente por ele, em falta de uma terminologia já apropriada, melhor estabelecida, eu diria que é quase como um amor social. É um amor atrelado aos valores e às culturas do povo dela. Ela o ama, mas é um amor que está imerso nos valores compartilhados daquela sociedade, né? Daquele grupo em que ela está. Ela o ama, mas o papel que ele exerce ali é ser comido pela tribo por ela. Né? E é isso, ela exerce o amor dela prendendo ele ali. Quem, não só ele perde a oportunidade inicialmente de ir, quando ele volta por ela, como quando ele resolve ir de qualquer forma, porque realmente ali, quando ele mostra o seu valor, quando ele mostra a coragem, achando que, pô, agora consegui, dentro do panorama de valores europeus dele, ele acha que talvez tenha conseguido alguma coisa, ele se livrar daquela morte tétrica, daquela situação. Na verdade, ele adianta o ritual todo por demonstrar tamanha valentia. Né? E aí quando ele tenta fugir de qualquer jeito, porque não tem mais como, quem vai atrás e quem pega é ela, que dá as flechadas, né? A realização dele tentando entrar na canoa, vendo que quem segurou, quem trouxe de volta foi a Sewai Pepe, né? Então, não é que ela deixa de o amar, mas é um amor diferente, é um amor totalmente imerso dentro desse ruído, dessa intransponibilidade, que não há contato, não há um meio termo ali,
na forma como eles se enxergam, né? Então, eu acho que é o papel da mulher dentro daquela sociedade que ele não esperaria, eu acho, que a gente talvez não esperasse. A gente está, quando naquela cena que ele tenta convencê-la de ir para o navio, aquilo ali é familiar para a gente espera que ela vai fazer o quê? Ah, então vamos, Pocahontas vai com o John Smith para não sei onde, acho que tem até uma segunda, né, um filme desse. Então, assim, não é. É a subversão dessa expectativa. Ela vai ficar. Ela vai cumprir com o ritual. E é isso que dita, que estabelece o amor que ela sente naquela relação. Né? Enfim. Quem falou muito agora fui eu. Não, de forma alguma. De forma alguma, Mariana. Eu queria, Thiago, só fazer uma colocação, dando até pegando esse ponto incrível que a Mariana tocou sobre que, ao mesmo tempo, a subversão de expectativas é a questão de mudança de perspectiva, que ela tão bem mencionou. E eu queria que ela mencionou exatamente como o francês está interpretando aquele de determinada forma. E eu vi no filme também, Mariana, não sei se você concorda comigo, não sei se o Thiago concorda também, que o personagem do francês, ele interpreta inadequadamente outra coisa no filme, que é o lugar dele enquanto branco, enquanto Maíra, como você muito bem colocou, Mariana, naquela nação indígena. Porque tem um determinado momento, talvez seja uma das cenas mais líricas do filme, que é quando a Semboe Tepe, a história do estado mitológico da tribo. E ela fala, houve um dia um antes que nos trouxe tecnologia, nos trouxe o fogo. E aí ele começa a narrar a história em francês. Ela começa em tupi. Ele toma a narrativa e você vê que o filme começa a retratá-lo como se ele acreditasse que ele fosse uma espécie de novo Deus. Assim, eu vou agora trazer... É a segunda evolução, o segundo passo evolutivo dessa nação que entrará sou eu. Ele mostra ele construir casa, ele começa a falar com mulheres, como elas deviam plantar, só que aí o filme subverte essa percepção dele, ou seja, de qual é o seu lugar ali enquanto branco, enquanto europeu, porque não é visto ajudando as mulheres na plantação, o Cunhambembe é chamado, e ao invés dele, um outro filme clichê mostraria o quê? O Cunhambembe falando, eu quero ouvir você, assim, como você planta, o que você faz? O Cunhambembe chega, caça ele no meio da plantação, pega ele pelo pescoço e fala o quê? Você tem que aprender a fazer coisa de homem. Ou seja, você está errado, certo? Somos nós, tupinambás. E agora nós vamos te ensinar a caçar, nós vamos te ensinar a matar português. Que é isso que você tem que aprender. E aí, nesse momento do filme, volta a narrar a história a Semboe Tepe. Ela volta a assumir a narrativa que ela tinha iniciado, ele se apropriou, ou seja, que é algo bem comum. E aí ela dá o final da história. Qual é o final da história mitológica? No final de tudo, aquele foi morto pelos locais, ou seja, uma espécie de ditador semelhante ao totem e tabu, como o Freud dizia, né? A morte do pai fundador da nação, assim, que é morto e que o devoram sempre simbolicamente para ficar com a sua força. O pai primeiro, como Freud dizia. E isso é meio que encenado nessa história que a Semboe Tepe está contando, essa mudança de perspectiva. Mesclada aí, questão interessante, eu tinha conversado com o Thiago, que é sobre essa, como o Thiago muito, essa indigenização do francês. Quando ele é capturado pelos tupinambás, eles falam assim, fala alguma coisa aí para a gente saber se é português ou não. E ele fala uma frase sem sentido, aparente, em que ele fala da barba dele. Ele fala, eu tenho barba, e a barba é o que mostra que eu não sou bárbaro. É o que mostra que eu sou civilizado. E se você avança no filme, meia hora de filme, 40 minutos, ele já está sem barba, ele está com nu, ele já raspou o cabelo, exatamente como essa cena que o Thiago... Ele já está completamente envolvido na nação tupinambá. Assim, a cena dele, por exemplo, caçando um português com outro tupinambá, junto com um tupinambá, é muito descritiva. Assim, isso é um detalhe assim, que tem que ser reconhecido, como o Thiago falou, a qualidade do trabalho dos atores desse filme. Assim, esse ator se chama Arduino Colasanti. O elenco ele atua em tupi. Completamente nus,
em Paraty, em 1970. Então, assim, é só reconhecendo o trabalho assim, inacreditável desse elenco que o Andreira fez nessa obra. Mas eu queria muito... E retorna, só para reiterar o ponto, né? É um retorno a um trabalho, digamos, naturalista com os atores, né? E ele depois vai explorar de novo coisas mais teatrais, brechianas, enfim, de outras linhagens, né? Desculpa interromper. Não, de forma alguma. O que eu queria perguntar, Thiago, era exatamente isso agora. Porque eu queria muito perguntar que elementos você acha nesse processo de transformação desse personagem, como esse processo retratado do ponto de vista cinematográfico, assim, a forma como o Nelson Pereira grava essas cenas, assim, como que ele fazia nessa abordagem, que lembra muito um documentário, você não acha, Thiago? Isso, eu queria falar, eu não consigo falar direito com... Vou deixar rolando, mas eu vou tentar. Mas pelo menos não com a tela inteira, senão eu não consigo falar, só consigo ver. Mas aí vocês me perdoem. Mas essa cena, retornando aqui, eu acho que é um modelo para tudo, assim, do filme, do que há de mais poético. Na verdade, toda essa sequência aqui, voltou demais, né? Tem um momento aqui, antes eu queria falar uma coisa que eu acho muito importante, assim, pode parecer bobo, mas essa chegada aqui com é uma celebração de vitória, não é? Daquela batalha onde ele foi capturado. E ele é meio ritualisticamente, não é? É guiado, preso, né? Perseguido lá por mulheres, ao mesmo tempo preso. Ele é recepcionado por mulheres desde o início. Isso é muito interessante, tá? Do ponto de vista do que a Mariana falou, eu acho muito interessante a gente pensar. Porque o primeiro contato dele... Com essa civilização, não é? Eu ia corrigir, mas olha só que coisa horrível, né? Com essa, vamos simplificar, não é? Com esse modo de vida, esse modo de ser, essa cultura aqui, é através dessa conexão com o feminino. Tanto é que é designado para ela essa pessoa. Desculpa, antes de falar disso, do feminino, dessa transposição do feminino, corroborando, na verdade, o que a Mariana falou, só para falar de um ponto de vista cinematográfico, como isso é bem feito na montagem, e é sutil, e é muito rápido, gente, é muito rápido. A gente perde, se você não vê pela segunda vez o filme, não tomar, né, não ficar prestando atenção. Aqui, olha só, tá rolando o ritual, continua rolando o ritual, né? Em que, para muito, eu não sei se eu fiquei preocupado, pessoal, porque a gente está falando muita coisa ao mesmo tempo no sentido de juntando muitas coisas, muitas questões, voltando e indo, eu estou com medo do pessoal que não viu o filme, tá? Então eu vou tentar ser também um pouco didático, desculpem se eu voltar algumas coisas, né? Mas ele vai ser sacrificado, porque ele vai ser sacrificado, né? Ele vai ser nesse ritual e comido nesse ritual antropofágico, em função de, eu não sei se a gente chegou a mencionar, não é, de uma profecia, não é, do pajé, não é, enfim, de alguma entidade religiosa que prometeu que haveria uma vitória muito importante dos Tupinambás, justamente sobre os Tupiniquins, e que traria um nobre guerreiro, seria capturado um guerreiro português, e esse ritual em cima desse... depois vocês podem falar melhor sobre isso, né? Sobre a questão do ritual antropofágico, vocês sabem mais do que eu. Mas esse ritual significa a vingança, é muito importante, o simbolismo é, eles querem, segundo essa profecia religiosa, tem que ser esse grande guerreiro português, que vai ser preparado durante alguns meses,
e vai ser também verificado se é ele mesmo. É um processo também de verificação. Será que é ele mesmo? É o tal? É um bravo guerreiro? Né? Então, ele começa... É isso que a gente vai acompanhar. O grande parte do filme, a partir daqui, não é que realmente começa a trama fundamental do filme. Então, é a adaptação dele a essa relação intercultural, tá? Que ele já estava vivendo, mas agora de uma maneira muito mais radical, não é? Como um capturado, como um escravo, ele chama em algumas vezes, pelo menos a tradução, como um escravo, alguém que é posse do chefe, né? Do Cunhambebe, né? Do chefe. Mas ao contrário do que a gente espera... nos ditos antropofágicos, né, esse sujeito que é capturado, ele é tratado com as maiores mordomias, na verdade. Ele não é maltratado, ele não é torturado. Ele, na verdade, vai ter regalias, vai ter uma boa vida nesse momento, uma vida de boa vida de acordo com os critérios da tribo. Vai trabalhar também, porque isso faz parte da vida da tribo, não é? Mas ele não vai ser submetido à tortura, não vai ser excluído, zombado durante esse período. Não, ele tem que ter apreciação à vida para poder sofrer no momento do ritual, tá? Para poder ter significância, não é? Aparentemente é isso, né? Pelo que eu entendi do que eu li de antropologia quanto à antropofagia, né? Vocês me corrijam. Então ele vai ser bem tratado. Aí ele recebe um cocar, as mulheres vão atrás dele, rindo, e enfim, né? Pode não ter nada sexual ali, mas é claramente uma cerimônia de agrado, né? De entusiasmo com a chegada dele, não é? E é muito importante, eu acho, do ponto de vista ético, para o Nelson, filmar esses rituais incluídos na narrativa e não exotizar esses rituais, né? Embora seja, eu concordo com você, Alexandre, e ele use até nas entrevistas sobre o filme, o Nelson fale sobre o filme como um ponto de vista meio documental, porque a equipe estava vestida, a equipe de filmagem estava vestida, os outros estavam pelados, então tinha esse estranhamento. Mas eu diria que não é uma abordagem totalmente documental, até porque seria impossível com o Jib Luft, né, que é um dos maiores câmeras da história, o fotógrafo da história do cinema brasileiro, talvez o grande nome, né, junto com o Mário Carneiro aí do cinema novo, né, e ele é caracterizado pela câmera móvel, pela câmera na mão, aquela ideia de uma câmera na mão e, né, uma ideia na cabeça. Quer dizer, não que o Nelson Rodrigues improvise, eu não acho que ele improvise nenhuma dessas cenas, eu acho que elas são coreografadas, mas o Jib Luft está super contido, não no sentido dele não ter as cenas dele de câmera perseguindo os personagens de muito perto, né? Nos momentos de tensão ou de, eu diria, em que o corpo é importante, porque eu acho que o corpo no filme, o corpo para a concepção indígena é importantíssimo. Então essa proximidade do corpo muitas vezes é necessária, mas muitas vezes ele alterna, a montagem alterna de modo muito, muito, muito interessante. A cada momento, a gente teria que... Não dá para dizer, não há um procedimento universal do tipo, quando ele usa a câmera aberta, é porque é menos tensão, ou ele tá tomando uma atitude documentarista. Não, às vezes é para criar um suspense, uma tensão. Por exemplo, ele abre muito a câmera no final, no ritual final, e aquilo, você vê a tribo toda postada, assim, né, na expectativa, aquilo é hiper tenso, embora o clichê, não é, da câmera tensa seja a câmera próxima, né? A câmera próxima dos corpos, do rosto. Então, o Nelson Pereira é, assim, habilidosíssimo na decupagem, que é a escolha dos enquadramentos. A gente teria que ficar aqui analisando plano a plano, transição a transição, mas o que eu queria dizer sobre isso, além desse... Aqui tá rolando um ritual e ele não para filmar o ritual
de maneira assim, ah, vamos contemplar essa coisa indígena, estranha. Não, não vai fazer isso. Está incluída na narrativa, até porque o ponto de vista do indígena sobre isso não seria justamente de ser, ele já está lá dentro. O ponto de vista do indígena não é o do... Embora o foco narrativo, a gente tem que diferenciar, talvez seja uma coisa meio técnica, né? O foco narrativo, em grande medida do filme, é centrado, ou seja, o personagem que é perseguido pela narrativa, né? Pelo que se conta, não é? Pelo que é mostrado, é o francês, tá? O francês capturado, né? Porém, nem sempre o ponto de vista é o dele, tá? Ele é observado muitas vezes com uma certa, né? Por exemplo, quando ele faz as coisas escondido, por exemplo, quando ele tenta dar golpe, né? Tá tentando dar golpe nos tupinambás, não é? A filmagem toma uma distância que é assim, já é de um ponto de vista onisciente, assim, do tipo, pô, esse cara claramente vai se dar mal, né? A gente sente, né? Antecipa, olha, isso daí tá muito precário, essa tentativa dele de dar um golpe, como a gente vai ver, né, com a questão da pólvora, né? Não vai dar certo, né? Mas enfim, tentando voltar a uma certa linearidade do que a gente está contando, esse é o processo dele de preparação, que vai durar meses, não é isso? 8 luas, que eu não sei, acho que é mudança de lua, né? Vai durar meses, depois o outro traduz como meses, para ser comido, para ver se realmente ele merece ser comido, tá? Ou só morto. Tem um momento do filme em que ele quase é morto de maneira como um animal, na fala do chefe, né? Que ele tá irado e quase parte para bater na cabeça dele e matar ele assim, de qualquer maneira, sem nenhum ritual, sem nada, né? Então, sem essa dignidade do ritual antropofágico, que é uma grande dignidade, tá? Mas, desculpem me estender. Voltando aqui a essa passagem, isso é muito interessante, essa passagem aqui, depois do o francês tá enganando a tribo, esse francês comerciante tá enganando a tribo, dizendo que ele não é francês, o capturado não é francês, e tá enganando também o outro, dizendo que vai, vou tentar fazer você fugir. É uma mentira, você vê claramente que só quer que ele... corte o máximo de madeira, enfim, e fique lá, enfim. E aí, nesse momento aqui, é muito interessante que é a prática, eu acho muito interessante, a integração que se dá, é um processo, né? Mas a integração que há, a indigenização, ou essa relação intercultural, em que ele começa, de alguma forma, a se adaptar ao modo de vida da tribo, né, Tupinambá, se dá justamente compartilhando uma prática, que é aqui do trabalho, um trabalho, não é? E depois, é muito importante essa cena, que é uma das mais bonitas, né, do filme. Eu parei aqui nesse plano, nesse frame, que é um dos mais bonitos, é o segundo melhor frame do filme. O primeiro a gente vai ver depois, né? Mas esse frame aqui, né, em que ele tá numa rede e ela começa a contar, e não é à toa que ela, aí o ponto de vista é dela. Talvez seja o único momento do filme em que o ponto de vista varia para ela. Então, embora ela tenha um papel muito importante e tal, né? Essa passagem do feminino é muito marcada por essa cena em que ela narra, aí só para complementar o que vocês disseram, o Caraíba tem dois sentidos, né? Caraíba é esse herói divino que trouxe nos primórdios a cultura, o que parece ser a cultura deles, não é? O cultivo, o fogo, enfim, as coisas básicas de cultura dele, né? E depois foi morto por inveja dos homens, e porque era um
também porque parece que ele era um pouco babaca, era uma pessoa, era metido, ele era metido, né? Pelo que o relato conta, né? E em outros relatos indígenas também. Agora, justamente nesse momento, ele faz as coisas das mulheres. E depois é que ele vai se adaptar aos homens. E depois ele vai tentar uma adaptação mal com, eu diria que tem uma terceira fase, não é? Tem agora uma fase de adaptação ou de intercâmbio com o universo masculino, com um modo de um mundo, não é? Tupinambá masculino, e sem perder o contato com o feminino, contato mais íntimo com o feminino, na forma da intimidade, enfim. A gente pode discutir isso, né? Mas depois ele vai tentar um terceiro, que a entidade religiosa, de certa forma, não é. Não, eu diria que não é nem masculina nem feminina, né? Ele vai tentar, que é onde dá errado, né? A integração, né? O diálogo. Ele não entende nada dos códigos religiosos, dá tudo errado. Ele tenta hackear. Eu estava usando essa expressão que está na moda, né? Ele tenta hackear a cosmogonia a cosmologia dos tupinambás, tenta dizer, olha, eu ouvi um sonho, tenta mudar o destino dele, traçado pelo religioso, mas ele acaba, na verdade, ao se indianizar e se tornando o grande guerreiro que havia, e na verdade cumprindo, né, a profecia inicial, ele na verdade se torna pronto, agora ele está pronto para ser comido, né, que é a frase que sela o destino dele, do chefe, né? Você está pronto para ser comido. Ele acha que tá abafando, vai escapar, porque eu recebi um sonho, não, depois dessa batalha vai vir o meu pai, que vai me resgatar, e sei lá o quê. Não, você vai ser comido. Agora que a vingança, o seu valor é tão grande, que a vingança frente aos povos, frente à morte dos nossos antepassados não, dos que sofreram nas batalhas, dos tupinambás mortos, né? Sobretudo o irmão do chefe, aparentemente, precisa de um grande guerreiro, um ritual de antropofagia de um grande guerreiro para essa vingança se consumar, né? Falei demais. Passo a palavra. Eu queria, Thiago, não fez colocações precisas. Eu acho que uma pergunta que eu queria fazer à Mariana. Eu queria muito, Mariana, que você pudesse comentar algumas dessas colocações que o Thiago fez. E se eu puder lhe perguntar, o que você acha, Mariana, da forma como o filme retrata exatamente a questão da antropofagia, aparece em diversos níveis do filme, em nível filosófico, em nível cultural, em nível até tragicômico, como ela é abordada uma, chamemos de resistência indígena, assim, como os indígenas lidam com aqueles invasores europeus. Eu fiquei muito interessado em saber esse respeito, Mariana, e agradecendo muito ao Thiago pelas colocações que ele fez, e também agradecendo muito a todo mundo que está assistindo. Domingo de Carnaval temos muita gente assistindo aqui ao vivo, muito obrigado por toda a atenção do pessoal que está aqui com a gente, esse debate que eu estou achando maravilhoso. Maria, eu adoraria ouvir sua opinião. Então, eu acho que o Thiago passou por vários pontos muito, muito importantes, né? Eu acho que em relação à questão antropofágica, né, é fundamental a gente entender o papel que isso exerce, o papel que isso ocupa na cosmogonia, nos valores, né, daquelas sociedades, no valor daquelas comunidades, né, daqueles povos. Desde o momento da captura, né, da determinação de a quem pertence aquele perdedor, né, e a chegada, e é muito engraçado quando ele foi recebido pelas mulheres, já é anunciado antes, quando ele é capturado inicialmente, fala, vou levar para as mulheres,
né? As mulheres vão gostar. E aí ele chega e ele tem que anunciar a chegada dele. E ele tem que anunciar como a sua comida chegou. É anunciado por ele próprio. E eu acho que o fundamental, né, dos meus parcos conhecimentos a respeito do tema, diga-se de passagem, mas do que me parece ser o ponto central, fulcral, para entender a antropofagia, é, como o Tiago mencionou, a honra, né, que aquele ritual é para o indivíduo ou o ser humano que vai ser comido. Né? A pessoa que perde a batalha, ela tem a honra de ser comida, porque a antropofagia, ela... não é uma mera vingança de, haha, você perdeu, vou te comer. Não é por aí. Você foi um valente, você foi um grande guerreiro, né? Mas eu consegui te superar, consegui te vencer. Mas aquele valor, aquela valentia, aquela coragem, aquela força do outro tem que ser incorporada. Ela é uma coisa, é uma percepção quase cíclica daquela. A gente estava conversando mais cedo, eu sempre esbarro na palavra energia, mas não é isso, né? É uma força vital, é uma valentia que há de ser incorporada à tribo. Por isso ele vai ser tão bem tratado. E não era só porque ele era um europeu. Qualquer indígena do Tupi, Tupinambá, isso é muito forte, pelo que eu entendi, né, nos povos de origem tupi. Porque se for muito diferente, se for de uma origem étnica muito diferente, não é tão efetivo porque ele não vai entender o valor daquele ritual. Então tem que ser alguém que entenda o valor daquele ritual. Então por isso que é muito interessante, né, desculpa se eu estou falando um pouco rápido, eu tendo a fazer isso, mas que eles tenham adotado isso com esse personagem francês, né, porque ele não é... daquele grupo, mas de qualquer forma, ele vindo nessa profecia como esse grande guerreiro português, né, ele há de ser incorporado, literalmente, né, ao grupo. A força desse grande guerreiro há de ser incorporada àquele grupo. Então, a valorização desse prisioneiro, desse escravo, dentro da tribo, dentro daquela sociedade, é como o Tiago falou, para que ele dê valor ao que ele vai perder, mas, ao mesmo tempo, para que ele consiga demonstrar a sua coragem. Ele está ali por 8 meses, ou 3, ou determinado tempo que for, e ele, a todos os momentos, ele vai usufruir da vida, ele está vivenciando tudo aquilo que ele vai perder, que ele sabe que vai perder, e ele tem que, a todo momento, demonstrar o seu valor, demonstrar a sua coragem, demonstrar que ele merece ser comido. Eles a todo tempo perguntam, você vai chorar com os portugueses? Você vai espernear? Você vai fazer feio? E se for fazer feio, não é tão interessante, né? Eis a grande ironia dele achar que está se safando, né? Quando ele faz a negra... Não, ele invoca o Tupã. Não, porque eu falei com o Tupã, sonhei que voltou aqui, ó. Tô na colegagem aqui, vai dar tudo certo. Tô entendendo. Mas é exatamente isso que eu ouvi. Né, que o Cuiambembe quer ouvir. Ah, você é tão poderoso a esse ponto, que maravilha, perfeito. Vamos adiantar o seu ritual. Porque o ritual é exatamente, né, o momento da antropofagia, do comer o outro. Ninguém estava passando fome, não é um caso desses. É você ritualisticamente significar aquela morte incorporando aqueles elementos à sua tribo. Né? Todo aquele valor, toda aquela força... vai ser introjetada, vai ser incorporada literalmente durante aquele ritual. Tanto é que, inclusive, tem todo um processo, né, que a Ceboi Pepe ela fala, né, ela narra para o francês, né, o que vai acontecer com ele e o que ele tem que fazer, e o twist do final acaba recaindo ainda, o que é esperado e que acontece. Né? Mas essa demonstração de coragem do período em que ele está lá é fundamental porque isso é o centro, e esse é o motivo do ritual. Né? Acho que o Hans Stade até se safou, porque em diversos momentos ele fez exatamente o que eles não queriam que fizesse, esperneava e chorava, e não, pelo amor de Deus. E aí é ridículo, eu vou querer comer isso? É isso que eu vou estar introjetando? De jeito nenhum, pelo amor de Deus, coisa horrível, né? Quem quer isso? Eles querem o valor. Então isso era sempre demonstrado, inclusive, né, entre os próprios povos, digamos, se os tupinambás vencesse um tupiniquim e ele fosse levado, eles andavam soltos pelaquela aldeia, eles andavam soltos ali, porque era impensável que fosse tentar fugir,
Até porque ele sabia que se fugisse, não seria aceito de volta na sua tribo. Porque agora está selado, é isso. Ele foi, ele era um grande guerreiro, ele foi vencido, e agora ele já tem o destino dele selado, é isso que vai acontecer. Então, e isso é uma dinâmica que o francês não entende. Ele não consegue alcançar isso. Ele vai tentar hackear, ele vai tentar achar, ele vai tentar negociar, ele vai usar os seus valores, o seu lastro teórico, comportamental, cultural, para tentar se safar de uma situação em que ele não faz ideia de onde ele está se metendo. Ele não sabe o que está acontecendo. Ele piora a sua situação em vários momentos, tentando se melhorar ali. Então, eu acho que todos esses elementos, Alexandre, que você comentou da questão cultural, tragicômica em alguns momentos, a gente vê ele tentando, a gente sabe que não está dando em nada, você fala, misericórdia. Não, não. Mas ele está imerso naquilo, cada um está imerso no seu. A gente tem uma posição muito interessante de tentar ver essa negociação, mas é essa questão dessa intransponibilidade, desse ruído, desse choque, né, cultural, filosófico, teológico, cosmogônico, que acontece com o encontro desses povos, né? Eles não se entendem, mas ele ali está imerso, ele ali está ocupando um papel, bem, por mais que ele não entenda esse papel que ele está ocupando, mas ele foi incorporado nesse lugar. Né? Alexandre, desculpa, só antes de você falar, que você não está falando quase, mas é que eu lembrei de uma coisa muito legal, assim, muito interessante, de novo, da direção de atores. Rapidamente, como os franceses estão psicologizados. Eles têm intenções, eles têm motivação, olha, vai ser por isso, vou fazer isso, aqui, nananá. Existe uma explicação implícita para nós, uma cadeia, né, de funcionamento, de uma paixão, no caso, o impulso, quando ele mata, por exemplo, o francês, canalha, né, o que é mais canalha, tenta enganá-lo. Então, tem tudo isso, a ação passa por essa psicologização de motivação, de sei lá o quê. E o índio, né, os personagens índios, ao contrário, e não no sentido negativo, no sentido favorável, não é? Porque no sentido até de, a gente poderia dizer, de pureza, mas não de inocência, né, no sentido ridículo, né, mas é de aquilo que a Mariana falou, não é? De integridade, não é? Do caráter com a forma de vida, com a forma, com os valores, com os costumes, com a forma de ser. Não existe, por exemplo, um antagonista, um cara, porque isso tem, né, nessas novelas, tipo, ou filmes ruins, né, sobre, vai aparecer um índio mal, que é invejoso em relação ao outro. Pode até ser que houvesse, eu não estou dizendo que isso não fosse possível, né, mas que eles são, aqui não tem, eles não são bons ou maus, os índios, eles estão fazendo o que é o certo, né, o que é previsto, né, são as regras, estão agindo conforme o modo de ser deles. Ganharam a batalha, demonstraram valor, eles são movidos por algo muito mais objetivo, né? Muito menos individualista, muito menos, né, mesquinho, como é o caso dele, que quer fugir, ou do outro que quer tirar uma vantagem, pegar essas moedas, né? Enfim, não tem. Isso é incrível como isso se traduz na direção de atores também. Né, que é completamente, nesse sentido, se me permite, é bressoniana, né, de despsicologização, né, dos personagens. Né. É claro, há outros exemplos, né, o Godard foi muito influenciado pelo Bresson, fazia isso. Né, então, também isso é muito moderno e, ao mesmo tempo, hiperadequado, por incrível que pareça, é muito moderno e hiperadequado a caracterizar personagens dos primórdios. Então, é muito interessante isso, né? Eu não sei se tem o termo, Thiago, talvez autenticidade. Me veio muito esse termo, vendo uma autenticidade da relação entre aqueles povos originários, como eles se relacionam, e em relação ao outro, né? Essa autenticidade, e pelo contrário, quando você vê o trato entre os europeus, entre si, e as tentativas, né,
de lidar com o outro, uma relação muito mais pautada por uma ganância, uma arbitrariedade desses valores que eles estão tentando, uma coisa meio confusa, quando eu acho que essa representação, né, da forma de agir, dos valores, é autêntico, é aquilo ali, eles disseram de cara o que aconteceu, né? E eu acho que não existe muitos twists and turns assim, né, em relação a isso. Não sei se era mais ou menos isso, mas quando você estava falando, me veio muita palavra autenticidade nesse momento. Deixemos o Alexandre falar alguma coisa, né? E aí, Alexandre? Não, eu estou aprendendo, tanto com a Mariana quanto com você, Thiago. Assim, agradecer pelas colocações que vocês fizeram, que eu acho que me ajudaram a mesmo, me ajudando essas perspectivas que eu tenho considerado. Uma coisa que eu quero fazer é no filme, mas também num prisma filosófico, sobretudo na forma como a antropofagia foi encarada a partir do século XVI pelos pensadores europeus. Nós estávamos tendo uma conversa mais cedo sobre isso e sobre o Montaigne também. E eu fiquei interessado em saber como você encara isso, assim, esse lugar da antropofagia chamemos um termo, digamos, ofensivo para a antropofagia, que seria analismo, né, que é um termo muito mais corriqueiro, mas o lugar dessa prática nos debates filosóficos que se desenvolveram na Europa do século XVI em diante e da influência dele no Brasil, no Manifesto Antropófago. Você teria como desenvolver um pouco esse ponto, Thiago? Eu acho que eu reli, né, Os Canibais, né, a Mariana também, né, releu, nós relemos, né, e até dialogamos sobre esse ensaio famosíssimo do primeiro tomo dos ensaios, né. Gente, é um comentário perfeito, né, para esse filme, ou vice-versa, né, o filme serve como um comentário do, enfim, né, mas tentando falar, sintetizar o conteúdo lá do ensaio dos canibais, que eu não li há muito tempo, né, e que me veio à mente por conta do Manifesto Antropófago do Oswald de Andrade, em que ele cita Montaigne e Rousseau, e ele tem uma frase, se vocês me permitem ler, que eu acho que é a chave, assim, pode ser uma chave de leitura, assim, mais ampla possível do significado, ou enfim, não do significado, mas de uma possível forma de olhar para esse filme, né? Nossa, eu tinha parado aqui. Queremos uma passagem do Manifesto de Oswald, né? Manifesto Antropófago, dentro do movimento modernista da década de 20, datado de 1928. Uma passagem muito famosa, né? Queremos a Revolução Caraíba. Caraíba, de novo, tem essa ambiguidade. Pode ser deuses, e também foi o termo, como a Mariana falou, foi a Mariana que falou, que era usado para o português, o estrangeiro, porque eles eram era uma coisa estranha, né, que traziam coisas novas, né, não necessariamente que eles fossem vistos como divinos em todos os, pelo menos em todas as etnias, né, por todas as etnias, mas enfim, queremos a Revolução Caraíba, maior que a Revolução Francesa, a unificação de todas as revoltas eficazes na direção do homem. Sem nós, e essa frase que, assim, acho que é a melhor frase para mim do Manifesto Antropófago, não sei se é a melhor, não é a melhor, mas é uma frase muito provocativa, muito interessante. Sem nós, a Europa não teria sequer a sua pobre declaração dos direitos do homem. A Idade de Ouro, e depois continua, a Idade de Ouro anunciada pela América. A Idade de Ouro, e a Idade de Ouro também pode remeter àqueles mitos, né, Platão, o Éden, visão do paraíso, tudo isso, né, que está, de alguma forma, nas narrativas
dos primeiros contatos com essas novas terras, né? Com as Américas, né? Então, sem nós, a Europa não teria sequer a sua pobre declaração dos direitos do homem. Acho que o Montaigne dá uma pista para nós do significado disso, esse ensaio dos canibais, porque ali os europeus entendem, e assim começa logo o ensaio do Montaigne, este ensaio do Montaigne, que bárbaro é uma noção relativa, né? O grego chamava de bárbaro romano, e os romanos dominaram completamente os gregos, né? Dominaram facilmente, né, os gregos desorganizados depois da Guerra de Peloponeso. O que é chamado de bárbaro e civilizado, selvagem e civilizado, né, isso tem que ser repensado. Não é? E ele relativiza, justamente ele procura o tempo todo mostrar. O canibalismo é um ritual altamente sofisticado na visão do Montaigne. O Montaigne conviveu com uma pessoa simples, um anônimo, né, que veio da expedição de Villegagnon durante anos. Não é? Ele gostava, ele era um, né, um nobre, né? Então ele com muitos interesses, e hospedou esse viajante, né, francês, e ouviu dele um monte de narrativas sobre isso, né, relatos, né, na verdade, sobre os costumes, e a conclusão dele foi: não, nada de bárbaro, ao contrário, eles estão mais próximos da natureza, com os ideais estoicos e epicuristas dele, que são de mais próximos do essencial, não é? Quanto mais nós somos mais livres e mais autônomos na ética estoica e epicurista, não é? Cínica, e alguns diriam socrática, né? Corrompida pelo Platão e Aristóteles, talvez. Quando nós somos mais próximos na natureza, não quando a gente multiplica a arte e a cultura, mas quando a gente consegue desenvolver os nossos apetites, os nossos fazeres e até as nossas artes, a nossa cultura, a nossa tecnologia, que vai ser um tema aí também, não sei como, né, com o tempo que a gente está, mas a gente vai desenvolver isso de acordo com o essencial da natureza humana. Se nós conseguirmos viver em paz com aquilo que é essencial, ou seja, retornar, não é a arte, a cultura, essa separação entre natureza e cultura, né, que marca a modernidade europeia, né, a ocidentalidade, né, essa separação entre natureza e cultura está sendo questionada aí problematizada, pelo menos, por esse ensaio do Montaigne, no sentido, olha, essa ideia de que a cultura é superior à natureza e de que nós precisamos cada vez desenvolver mais a cultura, cultura, na hipertrofia, até chegar à nossa hipertrofia da tecnologia hoje. Não, a gente tem que desenvolver a cultura, e a cultura faz sentido para atender a natureza. E a natureza tem que se adequar à natureza, a relação que o homem... Como acho que, não sei se foi a Alexandra ou a Mariana que falou sobre isso, nunca antes, eu acho, né? Alexandre pode falar disso, né? Nunca antes um povo europeu tinha encontrado um povo que vivia sem luxos, né? E vivia bem, vivia feliz, né? Da pesca, caça, do básico, né, de uma organização bastante assim, tinha a guerra de território, né, o cultivo também da terra, né, um cultivo da terra, né, mas tinha uma guerra entre as tribos, né, tinha a competição, mas o estado de paz não podia se comparar com o que acontecia com as... Então eles viviam felizes, né? E a gente sofrendo com desigualdades. Ele fala, inclusive, né, o Montaigne fala, desigualdades, o que chocou os índios que foram, teve também os índios que foram para lá, né? O que chocou, qual era a segunda coisa, Mariana? A segunda coisa era justamente a desigualdade. Como é que pode ter tanta gente vivendo de um luxo e outros, a segunda metade, ele chamava a segunda metade...
é o cara mendigo na porta vivendo. Como é que pode isso? Isso seria inconcebível na nossa. Isso é barbárie. O Maquiavel, olha só, o Montaigne diz isso realmente, essa fala dele não é nada barbárica. Ele fala com o tempo todo. É, essa noção de civilizado e bárbaro, e em função disso, consequentemente, a noção de humano só pôde ser pensada dignamente, se é que foi no iluminismo, não é? Se é que foi realmente bem pensada no iluminismo, mas foi mais bem pensada do que estava sendo pensada antes, né? Por uma certa, um choque. Da Europa que perdeu. Não, nem tudo é ocidental, nem tudo é transponível, né? O Alexandre pode falar disso, né? Nem tudo é comparável como os astecas, não tem algo análogo aos povos daqui da. Não tem nada análogo à civilização, à nossa civilização europeia, né? Aquela, a nossa falando do Montaigne, né? Desculpa, eu falei muito. Não, não, de forma alguma. Antes de eu fazer as colocações, acho que eu queria comentar esse ponto que ele falou. Eu queria perguntar, Mariana, você tem algum ponto que você gostaria de comentar nisso que o Thiago colocou? Só complementando a questão do que ele lembra, né? Ele fala que das três ele só lembra de duas. É uma delas é exatamente essa, né? De ver essa desigualdade. Se surpreende muito que as pessoas que não têm aquilo tudo não se revoltem, que não peguem em armas contra aquela desigualdade. E a outra que ele fica muito chocado de ver os seguranças do rei. Altos, fortes, com barba, tão, né, fisicamente superiores, servindo uma criança. Eles não conseguem entender como isso pode ser. Isso me lembra muito, eu não vou lembrar o nome do texto, mas Mais velhos, né? Muito importante, mais mais velhos, velhos, muito mais mais sábios, velhos, né? logo mais experiente, Mais mais sábios, sábio, né? exatamente, servindo ter uma criança, imberbe, né? Que isso? Mas é um texto que eu não lembro, mas é de uma antropóloga, se não me engano, da década de 60, o texto, mas que ela resolve, ela assume para si que Shakespeare é universal, né? E qualquer um consegue entender Shakespeare. E ela vai para o meio do nada, eu não lembro se é uma região na África, ela vai ser na Ásia, e ela resolve entrar numa tribo e ela resolve contar Shakespeare, e a experiência é interessantíssima, porque ela se passa exatamente nesse ruído, né? Spoilers, é bastante frustrante a experiência dela, porque ela imagina que eles vão entender, não, Shakespeare, são os valores ali, acho que é Hamlet que ela resolve ler para eles, não vai muito de acordo com o que ela esperava, porque está exatamente nesse ruído, nessa questão desses valores culturais, em certa parte também, mas no lidar com a sociedade, que é essa questão exatamente do como é que os seguranças, que são claramente superiores, mais fortes, superiores não tem muito complicado, mas mais fortes, mais capazes, mais sábios que aquela criança, porque eles estão respeitando, né, e seguindo aquela criança, né? Então, acho que essa é uma posição muito interessante, exatamente nesse debate teórico-filosófico também desse momento, né? Mas é só isso mesmo, Alexandre, por favor. Não, alguma. Eu acho não conhecia essa antropóloga que você mencionou. Se você nome até o final aqui da transmissão, por favor, você pode falar que, inclusive, a gente pode colocar depois na descrição do vídeo. Cultural e histórico, o fato do Europa no Brasil, principalmente, europeu. E o melhor exemplo é Shakespeare. Otelo, de Shakespeare, tem um determinado momento em que o Otelo conta sua biografia. Ele está sendo julgado pelo Doge de Veneza, sendo suspeito dele ter enfeitiçado Desdémona, que é uma dama branca de Veneza, e que ele teria com feitiçaria feito com que ela se apaixonasse por ele. Ele fala: a única feitiçaria que eu fiz foi contra a vida, que é uma vida fascinante, que eu tive como soldado, como mercenário, que eu fui em diversas regiões inimagináveis. Ele começa a ler, fala: eu fui num deserto gigante, seria o Saara, eu fui de torres, fui em terras de fogo, e aí ele conclui: e eu vi os terríveis antropófagos.
Essa é a frase final, para ele dizer assim, olha, esse cara esteve em todos os lugares do mundo, porque viu, inclusive, antropófagos, ele viu canibais. E isso é só um detalhe que está presente. A gente, para indicar exatamente o essencial entre o que o Euro achava que era e o que ele via como um outro. Porque a gente tem de colocar exatamente a natureza íntima o contato dos europeus com o continente americano. A maior parte das regiões do que seria a soma dos três continentes, Ásia, Europa e África, já era muito presente desde a mais antiga antiguidade clássica. Você tem cronistas macedônios falando sobre... Você tem cronistas romanos falando sobre a Ásia e a África subsaariana. Você tem África subsaariana com o Império Romano. Há contatos que, por vezes, são intensos, por vezes, são mais dispersos. Porém, eles chegam no continente americano, os europeus, e começam um contato mais sistêmico. Em alguns momentos, eles conseguem esboçar uma espécie de paralelismo, como o Thiago falou, com os astecas. Eles viam uma sociedade que era hierárquica, que tinha templos, que tinha um exército, que tinha reis, e iam produzir uma espécie equivalência e se permitia simplesmente ver uma ameaça que tinha que ser neutralizada. Ou seja, temos que neutralizar esses indígenas como nós neutralizamos outros povos, nós espanhóis neutralizamos outros povos. Quando os portugueses e franceses entram em contato com as nações ameríndias do sudeste do Brasil, que são seminomádicas, a divisão de trabalho é extremamente diferente. As mulheres cuidam das funções como plantio, colheita. Os homens são pela caça. No caso, existem rituais de festa semelhantes ao carnaval europeu, só que muito mais intensos. Ele vem a antropofagia, que era com textos medievais como sendo presente em reinos míticos. Era como se fosse uma espécie de eco de memórias primevas do mundo. Os europeus medievais falavam, até devem existir terras inacreditáveis em que existem unicórnios, dragões, antropófagos. Como algo inimaginável, um ser humano que devora outro ser humano. Era quase uma projeção fantasiosa. E eis que eles chegam no continente americano, numa região específica, e eles acham os antropófagos. E aí eles percebem exatamente uma espécie de estranhamento que vai causar ecos em termos de pensamento, produção intelectual, questionamento político, sentidos nos lugares mais difusos da Europa. Tem um caso muito famoso, muito emblemático, que a Mariana com certeza conhece esse livro, que é o do Queijo e os... que é um grande microhistoriador italiano. Para quem não conhece o livro, é recomendável. Um camponeiro trabalha no final dos 16 na Itália e que perdeu pela Inquisição. E esse homem, que não teve educação formal, ele, antes de se submeter aos inquisidores, ele basicamente veio os inquisidores. Ele fala: olha, eu não me arrependo do que eu falei, acredito que Deus tinha como verme era um queijo a partir do movimento do leite. Que os anjos surgiram junto com ele. Noção assim, icônica, como se chama, e ao invés de aceitar as reprimendas dos inquisidores, ele as rechaça. Ele fala: olha, eu quero debater com vocês. Em um determinado momento, muito difícil no inquérito, que um dos inquisidores fala: os dogmas da Santa Madre Igreja Católica, e fala: olha, ele dá uma coisa que seria inimaginável 100 anos antes, final do século XVI. Diz: eu tenho um livro. Primeiro que ele tinha 3 livros na biblioteca dele, nós sabemos isso, que a Inquisição aprende esses livros. E um desses livros é a história dos povos da América e da África. E ele fala: existem povos que têm crenças e uma cultura totalmente diferentes da nossa. E eles já existem há milênios. Eles vivem há séculos e parecem viver muito bem. Então, talvez nossas crenças sejam isso. Crenças que funcionam para nós, mas não iam para povos como eles. Então, se são apenas crenças, eu posso discordar delas. Ou seja, essa percepção de um canto do norte da Itália sobre o que seria o dogma cristão
só é possível, ou seja, esse questionamento profundo em termos filosóficos, a partir do momento que esse camponês do norte da Itália descobriu que existia uma nação chamada Tupinambá, e que esses Tupinambás já existiam, eles viviam sempre, ao menos dentro da compreensão que um europeu tem do que seria posses do século XIX, e devorando os seus inimigos valentes. Então, é muito interessante pensar no impacto os ameríndios brasileiros tiveram na conformação do pensamento europeu. E o melhor exemplo, com certeza, é o de Rousseau, cuja tese do contrato social, a ideia de que teria havido um momento ahistórico que os homens viveram com plenidade, e aí, a partir de um contrato civil, só foi possível porque leu sobre índios no continente americano. Leu sob uma perspectiva europeia bem específica que vai redundar na mitologia do bom selvagem, que eram seres humanos diferentes de todos os outros, grandiosos, puros, que é algo que o filme, por exemplo, como era gostoso meu francês, não faz. Os índios, os indígenas, nesse filme, eles não são puros, não apenas, eles não são puros, eles em nenhum momento são indígenas. E eu acho que o melhor exemplo é quando o francês tenta enganar o Cunha. E ele fala uma cena que parece saída de outro filme brasileiro maravilhoso, que é o Macunaíma. Ele vira e fala assim para o Cunha Bembe: olha, eu consigo pólvora. Eu tenho um poder mágico em que eu faço pólvora. E eu tenho que falar com o Tupã numa noite de trovão para produzir pólvora. E aí, eis que tem uma noite de trovão, nisso ele já tem muitos sacos de pólvora, assim, tonéis de pólvora que o comerciante francês vendeu para ele. E aí, depois de uma intensa de relâmpagos, ele chega para o Cunhambembe e fala: eis que eu produzi pólvora. E a reação do Cunhambembe vai contra todas as nossas expectativas, baseada em filmes clichês sobre relação brancos e indígenas. Imaginaríamos que ele ia ficar assim, maravilhado: nossa, o Caraíba conseguiu, o Maíra produziu o pólvora. Só que o Cunhambembe olha para ele e fala: trovejou durante a noite toda e você só produziu um tonel? Ou seja, ele até acredita que o branco pode produzir pólvora através de procedimentos que ele não domina. Mas ele acha que são procedimentos. Ele não acha que seja uma espécie de poder sobrenatural, necessariamente. Até na compreensão desses personagens do filme, poderes sobrenaturais têm todos, inclusive eles próprios. Então, é como se fosse uma linguagem. Não entendo o que você fez, mas eu sei que tem mais pólvora de onde você tirou essa. Tanto que, posteriormente, ele chega com mais tonéis. Ele entende que o Cunhambembe não se deixou enganar. E por fim, só um último comentário, tem um detalhe que é interessante no filme, que é exatamente esse lugar da tecnologia, e a pólvora deixa. O Cunhambembe, desde o início, ele tenta convencer o comerciante francês: olha, eu quero pólvora. E o comerciante francês é sempre reticente, ele não quer dar a pólvora para os tupinambás. Ele só dá a pólvora quando ele vende para o francês, ou seja, para o Cunhambembe, ele não quer vender a pólvora. E esse eu acho que é um tema muito interessante, se a gente pensar que esse filme foi produzido no início dos anos 70, que é quando a Academia Brasileira estava às voltas com a ideia da teoria da dependência, muito embasada na sociologia da USP, e teve como alguns de seus maiores nomes, como Florestan Fernandes, Fernando Henrique Cardoso, e a tese deles era de que o problema nacional, a série de problemas nacionais, é do fato do nosso país estar numa posição de desvantagem na divisão internacional do trabalho. Então, a chave para nós termos um país independente do ponto de vista político seria termos indústria, tecnologia, investimento científico, que os países de primeiro mundo na época teriam. E essa ideia se propagou de diferença em movimentos de esquerda, de questionamento ao regime militar e entre o próprio regime militar. Essa ideia de que precisamos financiar a científica e a indústria para crescermos. E o que o filme faz é um pouco subverter essa ideia. Ele é retrato, ou seja, o Cunhambembe aí representa muito mais do que um representante indígena, ele representa uma espécie de avatar do povo brasileiro. Assim, é o Brasil pedindo tecnologia, falando: olha, eu quero a sua tecnologia. E o país europeu fala: vou dar, porque eu sei que isso pode causar. Só que a subversão final é quando ele finalmente consegue a pólvora, quando ele consegue a tecnologia tão sonhada, ele não usa aquilo para se libertar, ele usa para tentar oprimir ou vencer um outro povo oprimido.
ou seja, que seriam os tupiniquins, ou seja, essa ideia de... E aí temos uma das cenas mais incríveis do cinema brasileiro, que é do ritual final, que eu acho que a gente vai se aproximar, já estamos nos aproximando dessa cena no filme, que é quando, depois que... Eu acho que talvez spoiler do filme aqui, que o personagem do francês é morto, porque ele não consegue escapar, ele toma a pancada do tipo, nós entendemos que ele vai ser devorado. Ele celebra o Cunhambembe com a canhoneta que o francês trouxe, disparando a esmo, ou seja, disparando um canhão, assim, sem atingir ninguém, só disparando a pólvora, ou seja, gastando a pólvora, sem funcionalidade alguma. Ou seja, aquilo que poderia ser um instrumento de libertação não tem como ser utilizado dessa forma, porque falta uma base histórica para isso. O que é interessantíssimo de se pensar nessa ideia de o que faria o Cunhambembe com pólvora é o que faria o Brasil com a tecnologia tão sonhada. O que faria o Brasil do governo Médici com a indústria? Assim, será que nós iríamos ser um país independente? Na verdade, estaríamos no mesmo lugar de submissão, só que agora com tecnologia, né? Antes de eu passar a palavra para vocês, gente, porque eu gostaria muito de ouvir as colocações de vocês sobre esses momentos finais do filme, a opinião da Mariana e a Tata, eu queria só agradecer os comentários do pessoal que está aqui ajudando a gente até essa hora, domingo, ao feriado, assistindo aqui nosso debate, o Frederico, temos aqui o pessoal, a própria Mariana colocou a menção, obrigado Mariana, agora eu vi que era você, obrigado por ter colocado o nome da antropóloga que você mencionou, a Laura Bornam e a Difusão Guaramirim, que está aqui acompanhando o presente, e agradecer a Ita Rosa Lima, gente, que é... autora, ela é autora de diversos livros escritos, e ela tem um projeto junto com minha mãe, Ingrid Guimarães Leitão, chamado Doce Mar de Dezembro, educacional sobre a história dos tupinambás e a importância cultural, urbanística e social das populações ameríndias na formação do Rio de Janeiro. É um projeto que elas estão até buscando patrocínio, já recebeu menção do Ministério da Cultura, diversas entidades dos anos 90, de diversas outras entidades culturais do Brasil. E, inclusive, eu vou colocar aqui na descrição dessa live, gente, para quem se interessar em conhecer o projeto Busca de Patrocinadores, o link de um vídeo que elas produziram do projeto, em que vocês também vão poder achar, nesse vídeo que eu vou colocar aqui na descrição, referências bibliográficas, assim, livros que possam ajudar a conhecer um pouco mais a história dos locais e das populações ameríndias na cidade do Rio de Janeiro. E que seria indispensável estudarmos. Estamos falando de identidade nacional. Falar de identidade nacional não é apenas falar do ocupante branco, ou do imigrante, ou do colonizador, mas é falar também da população africana, que definiu nosso país, e da população ameríndia, que muitas vezes é esquecida em diversos recortes historiográficos e cujo estudo é indispensável, sobretudo em nível universitário, em nível acadêmico, mas em nível de ensino fundamental, ensino médio. Enfim, gente, eu super recomendo, vou estar divulgando, já está divulgado aqui na descrição do vídeo, recomendo que vocês assistam. E só uma última explicação do porquê que o nome do projeto é Doce Mar de Dezembro, só uma curiosidade. Supostamente, os portugueses chegam na cidade do Rio de Janeiro a 1º de janeiro, e por isso o nome da nossa cidade não é o nome de um santo, porque não tem santo no dia 1º de janeiro. Chegam na Foz, na Barra, eles não compreendem que aquilo é uma baía, eles acham de um rio, porque havia um antigo rio, se não me engano, o Rio da Carioca, que cortava parte da região da Urca. Então é o rio dele, o rio descoberto pelos portugueses no mês de janeiro. O projeto Doce Mar de Dezembro, porque é quando se sabia que era um mar e é um mês antes dos portugueses chegarem, ou seja, é exatamente aquele mar de dezembro dos tupinambás. Então, é só para divulgar esse projeto que eu acho super legal, mas nesse momento que a gente está chegando, ritual maravilhoso, tem as cenas mais belas, talvez mais belas da história do cinema brasileiro, eu queria muito saber a opinião de vocês. Mariana, o que, que você gostaria de mencionar sobre essas cenas, sobre o filme como um todo, e depois passar também a palavra para o Thiago.
Mariana, por favor. Obrigada, Alexandre. Eu acho que um comentário muito interessante a respeito do que você estava dizendo agora há pouco é que o Cuiambembe, ele é uma figura histórica, ele realmente existiu, ele era o chefe dos tamoios, o chefe do Pirambá, e ele foi um dos líderes da Confederação dos Tamoios no final do século XVI, que vai acabar culminando com um fim que é também o fim do nosso filme. Mas, então, e ele era conhecidíssimo, né, por andar com dois canhões em cada ombro, ele andava com isso. Então, é muito interessante essa figura dos dois canhões que perpassam o filme também, que o francês opera, mas o Cuiambembe, ele era essa figura, esse grande indígena, que é reconhecido por comer mais de 60 portugueses, né, segundo ele próprio. Então, isso é muito interessante a gente lembrar que ele é realmente, o Cuiambembe, ele é uma figura histórica, né. Em relação a esse final, eu acho que é sensacional, quando trazendo novamente um pouco do topos, né, da questão do embate, desse conflito, né, entre perspectivas e pontos de vista, eu vi muito nessas últimas cenas e nessa relação a questão do enfrentamento entre a visão de morte que a gente tem do europeu e a visão de morte, né, a partir do Tupinambá e dos tupis, em geral, com a antropofagia, né? Então você tem uma significação daquela morte por antropofagia, né? Aquele indígena que está ali, ou aquela figura, aquele homem que está ali e que vai ser morto e que vai ser comido, né, pelos seus inimigos, ele tem o seu valor, ele tem uma significância, ele tem uma força que vai ser incorporada pelos seus inimigos, e essa é uma coisa cíclica, inimigos esses que têm total expectativa que isso vai acontecer com eles também. Né? Se Tupã ou a entidade que for quiser, isso vai acontecer com eles também, que é assim que um grande guerreiro morre, né? Porque é uma coisa cíclica, você tem essa relação muito orgânica com a morte, e é uma morte significativa nesse sentido, né? Não querendo trazer, como a gente estava comentando mais cedo, indivíduo realmente é um termo muito pesado, está uma carga teórica muito grande nisso, mas é uma... Ai, qual era o termo? Não era indivíduo, era uma morte singularizada. Era uma morte mais singular, ali, significativa. Ao passo que é contraposta, né? Principalmente, eu vou um pouco matar, mas das frases finais, o que é instruído de dizer que os meus amigos virão vingar-me, ele não só diz isso, ele empurra a Soivé Pepe para longe, ele diz o que ele tem que dizer, e ele acrescenta em bom francês, e eles virão exterminá-los. Então, contrapõe a visão daquela morte singularizada, significativa, dentro daquela coisa orgânica, cíclica dos povos originários, uma morte esvaziadora, exterminadora, fatal, que vai vir uma avalanche, né? E vai jogar todo esse sistema, essa coisa cíclica, agora vai tudo para o ar, né? E a morte acaba sendo uma coisa vazia, literalmente, que a gente corta para uma praia vazia, com aquela mesma sonoridade né, dos povos indígenas cantando que a gente teve no início, e o último intertítulo, né, acho que é do Mendissá, do Estácio de Sá, depois da Confederação dos Tamoios, dizendo que eram léguas de tupiniquins mortos na praia. Então, é uma relação com a morte que eu acho que marca, aquela última, eu esqueci o nome do instrumento que eles usam para dar uma paulada na cabeça do francês, mas é quase na nossa que a gente leva, é o choque de realidade, caramba, né? Então é muito a corda, né? É uma corda final do filme, eu achei. Então é um impacto muito forte, deixa muito impactado esse final. Então, já... Só duas considerações também para finalizar, né? Senão vão nos devorar, nossos espectadores, né? Já devoramos o tempo deles, agora eles vão nos devorar de raiva, né? Pelo menos em pensamento. Então, para concluir, né, essa cena de abertura, o microfone está fazendo muito barulho, o Alexandre, desculpa. Só isso. Perdão, estava distraindo para mim. Mas esse rito aí, né, como é filmado, primeiro, a expectativa talvez é que fosse filmado, a expectativa de quem começa a ver o filme, né, ou talvez não conheça o Nelson Pereira, não, enfim, fosse, agora vamos ver uma coisa
realmente selvagem no sentido negativo, vão ver uma coisa horrível, terrível, né? Lá do feitio das gravuras do Debris, né? Que tanto escandalizaram a Europa. Enquanto o relato, isso é engraçado, no caso, as imagens eram escandalosas e propagandísticas, fizeram o livro vender, mas o relato, se você for ver, mostra que não é tão, o negócio não é tão barbárico assim, né? Não é tão barbárico assim. Primeiro, eles não são comidos vivos, né? A pessoa tem que morrer, depois é queimar, cozida, não é comida. Isso eu não estou dizendo, não estou advogando, hein, gente, a antropofagia, mas só estou explicando o modo em que era os procedimentos, né, que eram tomados, né? Então o canibalismo aqui, né, além de todo esse contexto simbólico que a Mariana explicou muito bem, tem todas essas questões concretas, tá? O que eu ia falar é que a maneira de filmar, ele não filma ele sendo despedaçado, tá? Ele filma esse momento anterior, tá? Porque realmente não, essa espetacularização, o filme não espetaculariza nem as cenas de guerra, não deu tempo de falar da montagem belíssima das cenas de guerra. A primeira cena de guerra, tem três cenas de batalha, né? Enfim, depois pensem sobre como ele faz a trilha das três, é diferente a trilha, é diferente a montagem, mostra uma certa progressão e tal, mostra uma certa ética também da luta, dos valores guerreiros deles, enfim. E aqui, depois dessa batalha, isso é uma celebração da vitória, tá? Ao contrário do que ele esperava, que era, poxa, ajudei a vitória, trouxe a pólvora, não é? Agora, olha, ouvi nos sonhos, falei pro pajé lá, ouvi nos sonhos que agora eu ia ser libertado, tá ligado? Né? Ele ainda tentou hackear a religião, né? Não, peraí, pessoal, agora a gente vai viver em paz, eu vou viver num casebre aqui perto, vai se ajudar, a vida vai ficar super legal, tô indo aí, pessoal, tá legal? Tô indo, não, agora você vai ser comido. Agora que você vai ser comido, pô, um guerreiro desses, como é que a gente vai deixar de comer, né? Para vingar a morte do irmão, enfim, a morte, as mortes anteriores nas mãos dos inimigos, né? Então, e ele fala, muito interessante, ele fala: agora eu vou receber um novo nome. Né? Eu vou receber um novo nome. Aí a gente teria que aprofundar a questão da antropofagia, que é muito interessante, a fusão de almas, não é? Uma certa fusão entre a alma do comido e o inimigo vira, de alguma forma, o outro vira o mesmo, né? Uma coisa assim muito interessante da perspectiva da alteridade que não existe na nossa no nosso pensamento, né? E que antropólogos como o Viveiro de Castro têm pesquisado de maneira interessantíssima, tá? Apaixonado pelo por esse tema, né? Da alteridade, da visão da alteridade e o papel da antropofagia aí. Mas falando sobre o filme, falando sobre a questão cinematográfica, afinal, né, eu tenho esse papel, né, supostamente aqui como formado em cinema, né, aí é o, é muito, são poucos recursos, gente, que ele tem, tá? Ele não é exibicionista com esses recursos, tá? Assim como ele não é exotista com os rituais, ele não é exibicionista, e uma pena que está travando aqui, mas ele faz muito rapidamente aqui, ele não faz um grande, uma sequência gigantesca e tal. Thiago, desculpa te interromper. Posso te dar uma dica? Ao invés de Chega. colocar essa versão do filme, tem uma outra versão que não está no YouTube, que está em inglês. É How Tasty Was My Little Frenchman? Se você colocar essa versão, não trava, se Da você onde? quiser.
Ah, eu vou colocar aqui o link. Pode ir falando, Thiago. Até a gente, pô, já acabou a nossa live, né? O pessoal já não aguenta mais. Mas então eu só queria falar que o encontro, o que pareceu ser um momento de aceitação dele, da participação nesse rito, conformação, em que ele finalmente, pelo menos a gente vê finalmente o amor entre os dois sendo consumado naquela. É uma cena paradisíaca, lindíssima e tal, com uma música muito bonita falando de como ele vai ser morto. É aquela ideia do contraponto, uma música muito bonita, calma, indígena, né? Ou pelo menos inspirada, né? No, no, na forma indígena de música, aquela cena anterior. Ali à beira do mar, né, na pedra, né? E ali ela tá explicando para ele, ela é que tá passando para ele como vai ser o ritual. E aqui tá sendo cumprido como vai ser o ritual. Aí, como a Mariana disse, né? Ele faz essa, ele fala as palavras, mas fala em francês. E o corte, acho que é interessante falar, né, na montagem. É a primeira vez que a gente vê a tribo tão afastada, né? Tanto para desdramatizar esse rito, para a gente não ver, não virar uma coisa exploitation, né? Depois vamos ter filmes exploitation importantíssimos, né? Canibal, Holocaust, Antropófagos, filmes muito interessantes, mas que usam esse tema da antropofagia da maneira mais, enfim, própria, possível, né? Mas que são caras de pau nisso, pelo menos não são como os filmes, né? Típicos de Hollywood. Aí a gente pode, é uma outra discussão, a gente pode pegar esses filmes, né? Mas enfim, filmes exploitation que de baixíssimo orçamento, que apelam cenas, pedaços e sei lá o que, nananana. Mas enfim, aqui é o contrário, corta. E a calma desse ritual, quer dizer, dentro do possível, claro, né? E os próximos planos são os planos fantásticos, né? Tudo isso com a música, com a trilha, do negócio, acho que vale a pena. Aqui é a primeira vez que a gente vê a tribo como um todo, ou seja, na verdade, embora tenha a questão, ele não quer. Ele não tem um establishing shot, né? A tomada de, olha, esse é o lugar. Em nenhum momento ele teve esse, ó, esse é o lugar onde se passa toda essa parte. Ele entra e a gente entra e a gente está habitando com ele. A gente não tem um olhar de um onisciente, não tem em nenhum momento o um narrador onisciente, o que seria equivalente ao narrador onisciente. Está sempre mergulhado lá, entre os dois, né? Entre os tupinambás e o francês, acho que, enfim, aí a questão se é mais para um ou mais para o outro, o ponto de vista, acho que é equilibrado nesse sentido, é ambíguo nesse sentido, ambivalente, né? Seria o discurso indireto livre, né? Mas aqui, e aí, acho que todos nós podemos comentar esses planos. Eu não sabia que era de fato ele andava. Com os dois canhões, parece uma coisa maluca, né? Um plano glauberiano, né? Meio doido dele, né? Com explodindo, sei lá o quê. E esse plano, que para mim tá dentro, a gente pode encerrar falando desse plano, eu acho, né? Para mim talvez seja, não sei se tem outro plano de encerramento de filme, né? Enfim, um dos melhores planos da história do cinema brasileiro e um dos melhores planos da história do cinema também pode ser. Eu adoro exagerar, gente. Então podem me crucificar aí nos comentários, ou enfim, na mente de vocês. Mas o plano é que ela comendo, muito discretamente, a gente não vê os pedaços, nada disso. Ela tá comendo lá tranquilamente o francês, o pedaço dela, o pescoço, né? A gente sabe que o pescocinho foi a parte dada a ela. E, surpresa, ela quebra a quarta parede, né? Surpresa não, porque eu não deixei ser surpresa, né? Ela tá meio sorrindo, né?
com essa maquiagem linda, linda, essa pintura fantástica. Não deu para, não mostrei, não destaquei antes, mas a pintura corporal desse último momento é incrível, incrível, lindo, lindo, lindo. E nada disso é usado de maneira exibicionista, né? E ela olha para o espectador, tá? Quer dizer, nós, né? Nós os o quê? Nós o quê, né? Colonizados, colonizadores, o que, que nós somos, né, brasileiros? Aquela questão do Paulo Emílio, do nosso primeiro encontro, né, o Alexandre, fora daqui, mas que a gente já trouxe para cá. O que nós somos enquanto povo que, depois do extermínio indígena, o pouco que sobrou, né, dos povos indígenas que foram exterminados, foram completamente, né, ou tentaram ser completamente aculturados, né, o que nós somos? Nós achamos que somos ocidentais, mas os ocidentais, os europeus, não nos veem como europeus. Então, na verdade, o que nós somos? Nós não somos nada, nós não somos nem colonizados, nem colonizadores, nós não somos nada, né? Não somos. E aí, esse olhar aí, enfim, não sei, vocês falem sobre esse olhar para a câmera, o que significa ou o que não significa esse olhar para a câmera. Alguém, eu não sei, ou melhor, eu não quero arriscar nenhuma interpretação. Mariana, você gostaria de arriscar alguma interpretação, alguma opinião sobre esse plano magnífico que o Thiago pontuou aí? Olha, eu me arriscaria a dizer que ele é exatamente isso, ele é um questionamento, ele é uma provocação, né? Eu acho que não há uma resposta que a gente possa dar, eu acho que é uma provocação, né? É um olhar simples, ela só olha, mas ali, depois de tudo que vimos, da forma intercortada com todos os altos e baixos que perpassamos ali, tanto no filme quanto na história do país, ela para e olha. Até porque tem um certo ponto que não tem mais o que dizer, né? Chega a incomunicabilidade do falar, a incomunicabilidade do mostrar. É quase como se fosse um ponto de interrogação aqui para a gente, né? É uma proposta de, né? É uma provocação, assim, eu acho que não tem muito como sair dessa angústia, dessa posição angustiante que o Thiago elucidou também. Eu só queria, eu disse que não ia fazer, eu vou deixar a última resposta para Alexandre, que certamente será a mais sábia, mas assim, não é uma interpretação, tá? Mas é algo que pode apontar para uma intertextualidade, né? Nessa época, intertextualidade histórica, nessa época estava surgindo de maneira forte o movimento, a questão indígena, né, do ponto de vista do debate jurídico, né, ainda mais com a ditadura, né, o Estatuto do Índio vai sair, se não me engano, em 1973, o Estatuto do Índio, né, durante a ditadura, as lutas indígenas nesse momento, né, vão ser muito importantes para que a gente tenha, ao contrário do que muita gente pensa, é claro, com os povos indígenas completamente diferentes do que são, sem juízo de valor do que eram nesse momento histórico, mas ao contrário do que se pensa, a população indígena brasileira, pela primeira vez desde a descoberta, meu Deus, não, chegada, da chegada dos europeus aqui, a população indígena hoje está crescendo, não está diminuindo, então ela está sobrevivendo ao extermínio. Então, e segundo o Oswald, aí pegando uma interpretação oswaldiana, mais picareta, né? Não sei se é picareta, né? Que no sentido de não ter base histórica, resiste em nós, né? Embora nós deneguemos, né? Resiste em nós um espírito indígena. Eu, inclusive, sou descendente indígena, minha bisavó era indígena, né? Mas por um processo de branquificação da família, os traços não são talvez tão evidentes e tal, mas muitos de nós somos
Inclusive, temos sangue, né, indígena nesse sentido aí. Então, eu acho que é interessante a gente pensar. Os jungianos falam muito disso, né? Os jungianos, essa alma indígena não morre, né? Seria interessante pensar do ponto junguiano. O Federico teria algo a dizer sobre isso, mas enfim, já é tarde. E o Alexandre dá a palavra final, ou a Mariana, eu me calo e ouço, juro. Tiago, eu acho que essas colocações da Mariana foram brilhantes no curso desse encontro magnífico que a gente teve. Eu aprendi muito com o que a Mariana e você falaram, e tenho certeza que todos que assistiram, estão assistindo até agora com a gente, aprendem bastante também. Queria fazer uma pequena e rápida interpretação dessa imagem, mas antes eu só tenho uma pergunta que é super importante, que a Guilhermina Sequeira fez, ela que está com a gente desde o primeiro minuto da aula com a gente, então agradecendo muito a Guilhermina e a todos que estão assistindo pela audiência. A Guilhermina perguntou onde assistir o filme. Então, Guilhermina, tem uma cópia muito boa do filme no YouTube, tem duas versões do filme, é a mesma versão do filme, mas duas qualidades distintas no YouTube, só que uma delas é escrito em inglês. E aí, gente, vai uma dica da vida para vocês. Quando vocês acham um filme no YouTube, isso eu falo porque eu aprendi recentemente, um aluno meu me ensinou, eu não sabia disso, que era uma coisa óbvia, dá para você traduzir a legenda do YouTube de forma automática, se ela já estiver predisposta ali. E essa versão em inglês tem legenda em inglês. Se a pessoa for na base do vídeo do YouTube e colocar no símbolo da roda dentilhada, é só colocar em inglês, traduzir automaticamente em inglês. E você vai ter uma cópia excelente do filme e em português, que é importantíssimo porque grande parte do filme é em tupi, como o Tiago muito bem observou, e o que não é em tupi é em francês. Então, para quem quiser ver uma obra magnífica do cinema brasileiro, que não é em português, essa seria a melhor forma. E eu também vou colocar na descrição. O filme também foi lançado em DVD, só para dar uma alternativa mais antiquada. O filme foi lançado em DVD, não sei se se encontra, não é, disponível ainda à venda, né? Mas foi lançado em DVD, uma coleção os filmes do Nelson Pereira, praticamente todos foram lançados em DVD, há poucos anos, né? Desculpe, querido. Não, de forma alguma, isso daí eu acho que é algo importante de se falar, até para as pessoas se lembrarem sempre de apoiarem os artistas, sobretudo apoiarem os artistas nacionais. Então, também, sempre que possível, alugar os filmes, sempre que possível, com DVDs. Isso sempre, toda razão, Thiago, isso é indispensável. E eu diria, assim, que se eu fizer uma interpretação dessa imagem, eu acho que tanto a Mariana quanto você... uma outra leitura junto com a de vocês. Eu acho que são perfeitas. Eu diria que o que eu acho interessante também nesse olhar dela, e sintomaticamente essa maquiagem que o Tiago tão bem observou, que é magnífica, as cores de guerra que ela usa são verde e amarelo. É interessante porque é como se víssemos pela primeira vez as cores que são associadas ao país. Então, é como se ele dissesse, eis o Brasil. E o Brasil é quase como se fosse um convite constante, é um indiciamento, um convite a nós todos, ou seja, ela está olhando para a audiência, para aqueles brasileiros que estariam todos numa sala de cinema vendo isso em 1971, e ela é perguntando, você é o devorado ou você é quem devora? E talvez a resposta seja que nós somos, assim, nós, os brasileiros de agora, chamemos esse agora histórico de forma... são o resultado dessas duas forças. Nós, muitas vezes, nos identificamos como devorado, ou seja, nós como ocidentais, como o Tiago muito bem falou, mas talvez nós não tenhamos condições de ser devorado. Nós somos, na verdade, os filhos de Sebon Pepe e de Cunhambembe. Nós também somos os devoradores. E talvez a nossa saída seja abraçar o devorado. O Oswald teria dito isso, provavelmente, assim, que para o Brasil é ele identificar-se com,
Semboempepe com o Cunhambembe e ver-se como um devorador. Então, talvez seja uma outra interpretação também possível dessa cena, que, como o Thiago muito bem falou, é uma das cenas mais magníficas do cinema brasileiro. E eu queria fazer uma coisa assim, que como hoje é domingo de carnaval, eu vou fazer uma coisinha aqui, tentar fazer uma coisinha. É um momento meio criativo de minha parte, o que eu consigo. Eu gostaria de mesclar duas cenas especiais. Uma é uma cena da projeto que eu mencionei, o Tocimar de Dezembro, que é exatamente mostrando o áudio de dança do Pinambá. O projeto foi pensado, gente, até para esclarecer a quem acompanha ou quem estava ouvindo no momento que eu falei, pensado para estudantes de colégio, estudantes de escola, e basicamente retratando os rituais do Pinambá, que ecoam ainda no Rio de Janeiro, de forma indireta, claro, e em alguns sentidos, em alguns festejos populares, das celebrações ameríndias. Então, a imagem da festa que sucede a morte do francês, que ela, o Thiago colocou, porque eu acho que ela tem que ser tocada no seu, na sua... porque eu acho que ela é magnífica, e eu estou aqui só colocando-a no correto, perfeito. Aqui está a do alto da... uso dessa fotografia, opa, aqui tela cheia, essa fotografia do filme... que é simplesmente impressionante, e, com certo sentido, uma cena que o Thiago muito bem mencionou mais cedo na live, remete muito mais a determinados estéticos, tropicália também, aquele uso de cores. Mas o que é mais interessante é um carnaval, se nós formos pensar. É uma espécie de carnaval, óbvio que não com a chave europeia de tentar dirimir desigualdades sociais, mas um carnaval ritualístico, né? E interessante que nós estamos analisando esse num atípico domingo de carnaval. Não teremos desfile de escola de samba na TV, mas nós tivemos falarmos e discutirmos identidade brasileira, nem nacional, assim, e assim, privilegiados por termos ouvido pessoas brilhantes como a Mariana Martins e o Thiago Cabeira, que mesmo consideram um privilégio de estar aqui comigo nessa noite hoje. Essa muito... maratona, nessa odisseia de 2 horas e 40, fica como documento histórico, né? Esse daí. Exatamente, já fica como documento histórico. E fica para ser subvertido. Exato, um filme de 1 hora e 20 a gente falou durante 3 horas, assim, a gente subverteu a expectativa disso também. Mas eu queria fazer um convite para a Mariana se juntar. Mariana, se você quiser, seria um prazer inenarrável para a próxima desse nosso ciclo de cinema brasileiro e identidade nacional, que vai ser sobre Os Inconfidentes, do Joaquim Pedro de Andrade, obra-prima do cinema novo, da terceira geração do cinema novo. O que, que você me diz, Mariana? Poderíamos contar com sua presença aqui? Ah, para mim é uma honra estar participando, então no que for solicitada a minha presença, cá estarei. Se for de vossa interesse, Alexandre, cá estarei. Mas realmente acho que é um projeto incrível e fundamental. Cada vez mais, né, que a gente aprenda um pouco mais sobre a história do Brasil e qual a melhor forma de fazer isso, se não pelo cinema, né? Também, então, agradeço muitíssimo. Convite, Alexandre, Thiago, foi um prazer, foi uma honra. Desculpem qualquer coisa e o alongar da hora também, sentindo. Desculpem. Conta disso, mas espero que tenha sido. Desculpa qualquer coisa. Não, mas eu espero que tenha sido. Obrigado para vocês, tudo. Quanto foi para mim.
E obrigado por tudo, é bem brasileiro. Eu ia dizer, né, que quando a gente voltar, um filme programado também é o filme do Saraceni, o padre, o José de Anchieta, né, que também lida com a questão indígena. Podemos chamar, né, outras pessoas, inclusive, né, já que a gente nem problematizou isso, o fato dos dois atores principais não serem, pelo menos diretamente do povo, de um povo indígena, né, os principais atores, mas talvez trazer alguém, né, mais próximo, representante, né, dos povos indígenas. Eu conheço algumas pessoas que talvez tivessem essa disponibilidade, né, contato com alunos, talvez fosse legal trazer. E também, né, além da sua desculpa, o Dona Alexandre, Ingrid, Dona Dona Ingrid. Ingrid, a mãe do também conhecida como a mãe do Alexandre, né? Enfim, mas aí a gente programa com calma. A próxima vai ser sobre Inconfidência, Os Inconfidentes, do Joaquim Pedro, filme muito importante também, de caráter histórico. E nós prometemos que vamos prometer que vai ser mais curta, gente. Vamos fazer esse compromisso. Vai ser mais curto, né? Eu sei que a gente vamos ouvir o público depois, vamos ver o feedback, vamos ouvir o feedback. Mas do meu ponto de vista, foi um prazer. Eu não sei do ponto de vista dos caraíbas do outro lado do outro lado da tela, tá? Do meu ponto de vista, foi um grande prazer e é isso. Obrigado aí, Mariana. Obrigado, Alexandre. E estamos aí. Até a próxima, olhando para vocês. Perfeito. Muito obrigado, Mariana. Muito obrigado, Thiago. Então, gente, só para lembrar todo mundo, o nome desse canal que vocês estão assistindo é o MacGuffin. A gente tem essa série maravilhosa aqui, que vai agora com a participação da Mariana também, que vai nos dar a honra de ter a presença dela aqui na nossa próxima discussão. E em todas as outras, se ela quiser também, porque ela já está mais do que convidada. Próximo filme que a gente vai falar é Os Inconfidentes, do Joaquim Pedro de Andrade. E fiquem atentos ao canal, porque essa semana vai ter novo da outra série de vídeos pré-gravados sobre filmes que abordam golpes de Estado. Então, o vídeo está chegando, gente. Lembrem-se de assinar o canal, apertar a sineta para saber quando virão os novos. E só para dizer, gente, minha mãe acaba de comentar, pediu para a gente não chamá-la de dona. Ela falou para não fazermos isso. Então não vamos fazer, não vamos chamar de dona, e ela super topou Costumes quando tiver. coloniais, costumes coloniais ainda em desconstrução. Com Desculpe, certeza. Ingrid. Desculpe, Ingrid. E, gente, só agradecer muito a vocês novamente e muitas pessoas que estão assistindo com a gente desde as 7 horas da noite, muito pela audiência. E desejando a todos um feliz feriado, bom descanso, feliz carnaval e vamos ver cinema brasileiro, vamos discutir identidade nacional. Viva esse grande pindorama no qual nós vivemos, né? Enfim, gente, grande abraço a todos, desejo a todos vocês uma excelente noite.